Shalom, começamos o Isto Não É Podcast de número 479. Trava a língua. Boa noite, Felipe. Boa noite, Bruno. Alguma coisa está te fazendo mal, Bruno. Boa noite, Bruno. Pode falar. Boa noite, foi pra mim. Boa noite, Bruno. Boa Estamos noite. Aqui hoje. 479º. É, você gosta de chamar a atenção. Vamos lá, Rafael. Gosto. Esse é meu papel. Vamos onde? Boa noite. Ah, sim. Boa noite, Bruno. Boa noite a todos. Boa noite, Felipe. Boa noite a convidados. Todo mundo que tá aqui. Os convidados. Ih, eu fiquei feliz por você estar aqui, que significa que você não teve que colocar cartaz nos postes atrás da tua cachorra. Achou tua cachorra? As duas. Tá tudo bem? As duas. Uma correu pra um lado e outra correu pra outro. Só deixa assumir quem é responsável. Irresponsável mesmo. Mas sabe o que foi? Pai de pet tem que tirar a guarda dele. O controle do portão... Tá bom, desculpinha. Se você não é um filho teu de 2 anos, o controle do portão acontece isso aí... Vai embora. Aí eu deixo eu ir embora. Por isso que ele não tem filho. Exatamente. E por outras não coisas não gosto também, de criança. Né? Que ele não... Vamos lá, Felipe. Vamos começar primeiro falando do universo. Origem. Filho. Fala do Origem Studios. Origem Studios, pô. Você que tá procurando espaço pra gravar seu podcast. Origem Studios. Que teve o cenário feito por um amigo nosso aqui. É muito importante. Beijo dele. O Pi. Abraço, um beijo pra ele. Então. Origem Studios, você está procurando espaço para gravar o seu programa, o seu podcast, a sua videoaula, você entra em contato no Origem Studios, @OrigemStudios no Instagram, ou então no WhatsApp 11977647222, 11977647222. É isso, querido? É isso aí, Felipe. Rafael, presente nossa convidada de hoje. Com certeza, seja muito bem-vinda, Zara, a Serpente Mística. Muito obrigada, obrigada demais pelo convite, eu sou fã demais de vocês. Então, eu assisto todos os podcasts. Pô, que legal. Então, tô muito feliz de estar aqui. Acho que era fã até hoje. Tá na cara dela o microfone. Ah, tá. Eu acho. Não, na cara não, no rosto. Isso, no rosto. Filho da puta. Bem-vinda, Zara. Obrigada. A gente já tinha visto vocês aqui com Casal Tarô, quando eles estiveram aqui. Sim. Né? E já sabia um pouco mais ou menos do trabalho que a gente vai seguindo... O pessoal, depois de um tempo e tal, a gente chama. E naquela ocasião eu não sabia que tanto você tinha ligação assim com essa parte do luciferianismo, muito menos da demonolatria, né? Porque Sim. dá pra separar as coisas. Uhum. E aí eu queria saber se foi recente isso teu com o luciferianismo, se já faz um tempo, com a demonolatria também. Como é que você começou a se interessar, de fato, entrar nesses assuntos? Então, o luciferianismo, na verdade, profissionalmente foi recente, né? Mas já tem um tempinho na minha vida. Na verdade, a minha carreira só focando nisso, né? Nos oráculos, nos rituais, é mais recente mesmo. Mas eu tenho 25 anos hoje, né? Uhum. Eu comecei na bruxaria com 16 para 17. Então, já tenho uns 8, 9 anos aí. E eu comecei mais estudando o que eu encontrava na época, né? Porque, assim, eu sou do Rio, eu sou de Niterói. Eu era uma criança também, né? Tipo, 16 anos, não tem como você sair e procurar um coven, alguma coisa assim. Então, eu procurava o que estava à minha disposição, né? Eu comecei a ler, nunca mais larguei. Comecei pela bruxaria natural, li muita coisa de Wicca, porque eu acho que é muito fácil, né? Encontrar hoje em dia livros e etc. de Wicca, então é uma porta de entrada para muita gente. Depois, eu fui caminhando pela bruxaria eclética, porque eu sempre fui mais solitária, assim, desde o começo. Até que eu comecei o meu culto com divindades, né? Começou com Afrodite, Vênus. Ela apareceu na minha prática, acho que não tinha nem um ano e meio de prática. E eu nunca mais larguei também, tanto que hoje meu culto se baseia em Lúcifer e Vênus, né? Entrei um pouco na prática helênica, que é de cultuar os deuses gregos. Uhum. E mais pra frente, um pouco, eu conheci o luciferianismo, né? Mas minha prática, até eu conhecer o luciferianismo, foi muito feminina. Eu tenho isso muito forte em mim, né? Do feminino, a minha família também é muito forte nesse lado feminino. Então, a minha prática era muito no feminino até eu encontrar o luciferianismo. E aí eu encontrei um equilíbrio, né? Entre o masculino e o feminino. E através do luciferianismo eu encontrei a daimonolatria também. Mas o luciferianismo, ele se conversa com outras egrégoras? Por exemplo, com Afrodite?
Então, esse é um tópico polêmico, né? Porque às vezes quando a gente fala de Lúcifer, a gente enxerga o feminino como Lilith, por exemplo, sim, né? É mais comum. E eu já fui bastante julgada por cultuar Lúcifer e Vênus, né? Inclusive, falavam que eu estava no caminho do meio, que eu não estava totalmente entregue ao luciferianismo. E isso não fez sentido pra mim. Porque quando a gente fala de Lúcifer, a gente tem que falar de Vênus, porque ele é a estrela da manhã, né? Ele é a representação do planeta Vênus. Então, eu pensei, cara, como que não vai ter conexão, sabe, entre essas duas divindades? E daí, isso me instigou, essa curiosidade, e eu comecei a pesquisar mais a fundo pra entender essa conexão entre Lúcifer e Vênus. E eu encontrei muita coisa, né? Inclusive, um dos maiores autores aí do luciferianismo no Brasil, o Adriano Carmargo Monteiro, ele fala bastante sobre essa conexão entre Lúcifer e Vênus. Então, aos poucos, assim, eu fui montando a minha prática e provando errado todas aquelas pessoas que falavam que eu tava no caminho do meio e que não fazia sentido. Porque, na verdade, a gente tá falando das mesmas influências energéticas, né, do planeta Vênus. E, inclusive, hoje, até os meus daimons pessoais são muito baseados nos daimons venusianos, né, nos daimons representados pelo planeta Vênus. Então, a minha prática em si, ela é muito venusiana, hoje em dia. É como se fossem dois pontos de vista diferentes da mesma... Exatamente, é como se fosse masculino e feminino, né, então faz muito sentido. Claro que também faz sentido Lúcifer e Lilith, lógico, mas... A minha prática sempre foi muito com Vênus, então eu nunca tive um chamado pra Lilith, nunca trabalhei muito com ela, sabe? Sempre foi mais com Vênus. Por mais que a gente veja Lúcifer e Lilith ali próximos, a Lúcifer, quando a gente fala de luciferianismo, é mais ali a luz, conhecimento e tal. E quando a gente fala de Lilith, é mais aquele empoderamento feminino, todo aquele lance, é diferente, né? Então, quando quanto ao seu culto aí, Afrodite e tal, é realmente, a Vênus, quer dizer, com Lúcifer, é realmente bem diferente, né? É uma pegada bem diferente. É, os dois estão muito ligados ao mesmo planeta, à iluminação, ao conhecimento. Lúcifer também, eu não vejo ele como uma divindade totalmente masculina, eu acho que todo mundo tem seu equilíbrio, né, entre masculino e feminino. Então, continua sendo muito forte pra mim essa conexão. E nas minhas redes eu tento também, né, introduzir a galera a essa conexão, porque muita gente não enxerga, né? É tão óbvio às vezes, tipo, ah, Vênus e Vênus, que Lúcifer é o planeta Vênus, né? Uhum. Mas às vezes o pessoal não associa. Então, o meu objetivo hoje é espalhar, né, que faz sentido e que pode ter uma prática e não significa que você tá no caminho do meio, sabe? Entendi. Tem muita gente que também romantiza, né, esse lado meio espiritual e tal, que fala que de Lúcifer ser casado com Lilith. Uhum. Ah, sim. A novela espiritual. Séries. As séries, o pessoal liga muito a... Dorama de Satanás. É que Lúcifer e Lilith ficam nos opostos, né? Tipo assim, o Lúcifer mais conectado à iluminação, ao conhecimento, à luz. E a Lilith sendo o lado mais obscuro. O carnal, os desejos, as vontades, a natureza feminina. Então faz sentido também, né? Mas pra mim, na minha prática, o que faz mais sentido, no caso, é a conjunção de Lúcifer e Vênus. Você, quando criança, como é que era a tua família? Qual era a religião deles? Como você foi criada, doutrinada, sei lá, em que sentido? Eu nunca fui doutrinada a nada. Minha família sempre foi muito, assim, libertária, mente aberta. A minha mãe vem de família católica, mas são aqueles católicos que nunca praticam, assim. Só porque é a única coisa que eles conhecem, sabe? Uhum. E o meu pai vem de família espírita, mas também nunca praticou, acho que menos ainda do que minha mãe. Então, assim, eu cheguei a estudar num colégio católico, cheguei a fazer primeira comunhão, mas minha mãe sempre diz, eu e meu irmão, a gente fez primeira comunhão, depois disso nunca mais pisamos numa igreja, né? Tipo, desde pequenininha eu não me identificava com aquilo, eu nunca me identifiquei em acreditar que existia um Deus só. Eu acho que eu sou a maior politeísta do mundo, porque eu acredito em todos, sabe? Você era a questionadora ali do... Sempre, sim. Meu irmão, ateu. Caraca. E eu sempre o oposto, né? Tipo, uhum. Questionando tudo e querendo saber de tudo, mas era difícil, né, a informação. Hoje em dia tá mais acessível, mas era muito difícil a informação. Então, eu procurava com o que eu tinha, sabe? E claro, quando criança eu não procurava nada, só não me identificava com a egrégora cristã, né? Mas acho que você já tinha algum tipo de... Vamos dizer que muita gente fala que já tinha algum tipo de mediunidade, meio que na infância ali, via algumas coisas, sentia algumas coisas, mesmo não estudando, mesmo não estando dentro da prática de alguma coisa. Você já tinha alguma ligação assim? Eu sempre fui muito de sentir. Eu nunca não via nem ouvia nada. Hoje em dia, com minhas práticas, a gente vai desenvolvendo, mas
Eu sempre fui muito sensitiva no sentido de sentir energias alheias, sentir energia dos ambientes. Sempre fui muito intuitiva, isso vem também do lado feminino da minha família, minha mãe e minha avó também sempre foram muitas. Sim. Então, era mais nesse sentido, mas eu também não sabia o que era mediunidade, né, na época, então eu também não conseguia desenvolver, né, não tinha ninguém ao meu redor de família ou de amigos que eram da área espiritual, né, então eu ainda não sabia muito bem lidar com isso, eu fui desenvolver minha mediunidade. Agora, né, nem sempre na bruxaria eu focava muito em desenvolver essa parte de ouvir, de ver, inclusive com o Vinícius Rastrello, que já veio aqui. Beijo pro Vinícius, se ele estiver ouvindo, sim. Ele foi a única pessoa, assim, no meio que eu consegui me entregar, sabe? Entregar a minha espiritualidade. Sim, sim. E ele, com ele, eu aprendi muito sobre mediunidade, eu me desenvolvi muito. Hoje em dia, eu tenho dificuldade de ver, de enxergar. Mas eu escuto algumas coisas, né, em ritualística e tal. Mas é isso. E você vê... Clara audiência. Clara audiência. Como é que é essa voz? A voz da clara audiência, pra maioria, eu acho, e pra mim, pelo menos, ela vem mais pela intuição. Né? Então não é como se a gente estivesse fisicamente ouvindo como eu tô ouvindo vocês agora, mas é como aparecesse no cérebro. É, como se aparecesse uma vozinha ali na sua mente que você sabe que não é sua e que você sabe que você não pensaria aquelas palavras, sabe? São palavras muito diferentes, é como se outra pessoa estivesse falando e você reconhece que não são seus pensamentos, sabe? Isso, o enteógeno facilita muito. É. O cogumelo, ayahuasca, meu irmão. Acho que eu ouvi, foi... todos os lugares desse planeta. Eu ainda não consagrei, mas eu quero. Oxi. Se você já tá ouvindo agora, vai te dar uma zuretada na hora, porque o negócio é louco, é louco. É, mas, é, então, seria... Porque aí, se é meio que na intuição, aí eu não sei se eu consigo, se a gente considera a clareaudiência ou aquela mediunidade intuitiva, sabe? É, depende. É que, assim, todos os clareaudientes que eu já conversei me relataram a mesma coisa. Que não é uma voz física ali na sua orelha. É mais uma coisa que vem na cabeça, né? Então, pode ser intuição, pode ser ouvir. E o dentro do luciferianismo mesmo, ou da imunolatria, quem foi que te inspirou? Olha, eu fui muito de literatura, né? Sim. Então, eu li bastante o Ford... do luciferianismo, da demonolatria luciferiana, da Goethe luciferiana. Eu li bastante o Adriano, que eu comentei, né, de Lúcifer e Vênus. Vou tentar trazer aqui. Nossa, os livros deles, assim, maravilhosos. E hoje em dia, né, quem me inspira mais, principalmente na demonolatria, é a Connolly. Porque, assim, na demonolatria a gente tem três autoras muito influentes, né? E como eu sempre fui muito forte no feminino, eu adoro isso, que e são autoras... todas de fora do Brasil. Sim. É, se eu não me engano, as três são dos Estados Unidos. É a Connolly, a Thorpe e a Percival. São três principais autoras ali da demonolatria. E eu sempre me identifiquei mais com a demonolatria porque na Goetia, né, na Goetia tradicional, salomônica, usa muito nomes do Demiurgo, né, nomes de Deus, nomes Sim. de anjos, para você poder aprisionar um daimon para ele fazer a sua vontade. E eu nunca me identifiquei com esse conceito. E eu sempre enxerguei os daimons como divindades por si só, sabe? E a Goethe, ela não tem muito essa visão. Ela enxerga como espíritos menores. Né? Serviçais ali, praticamente. É, praticamente serviçais. Na Salomônica é isso, né? Você constrange o daimon pra realizar um pedido seu. Uhum. E eu nunca me identifiquei com isso, então eu fui pesquisar ali... algumas outras vertentes. E quando eu encontrei a demonolatria, fez totalmente sentido pra mim. Porque na demonolatria a gente enxerga os daimons como divindade por si só. E a gente trata eles como tal. Então não tem aquela coisa de você, por exemplo, ter um anel de Salomão e chamar em nome de Deus e invocar anjo pra você poder evocar o daimon. É você fazendo a sua conexão ali como se você estivesse fazendo uma conexão com a sua divindade. Com Lúcifer, por exemplo, com o mesmo respeito, com a mesma admiração, com o mesmo carinho. Então, pra mim, isso sempre fez muito mais sentido. Tá. Tem pergunta no chat, Fefe, já. Ah, tem? Porque... nossa, esqueci que tinha um chat. Vamos lá. Mas antes de a gente continuar Oi. O papo e falar sobre a pergunta do chat aqui, que eu vou ler, do Arthur, vamos lembrar que hoje tem sorteio, certo?
Lógico, tem sorteio, vamos lá. Sorteio. E é bastante coisa. Hoje são três. Serão três ganhadores aí, tá? É. José já conseguiu escrever lá que eu te mandei, José? Já tá na tela. Já tá na tela, então vamos lá. O que a Zara disponibilizou pra gente aqui? É. Serão uma consulta e uma vaga no ritual coletivo, certo? Sim. Com... ritual coletivo com Orobas para melhora na comunicação, eloquência, charme, poder pessoal. E a consulta é com você? A consulta de tarô comigo de uma hora, isso. Então a consulta de tarô de uma hora e uma vaga no ritual coletivo, certo? Pix a partir de R$10 já vai estar concorrendo a esses dois prêmios aí, vai ser um ganhador em cada. E Pix acima de R$20 irá ganhar aí, o sorteado irá ganhar uma vaga no grupo de estudos, que você pode falar um pouquinho mais sim, sobre? Sim, claro. Nosso grupo de estudos, a gente está abrindo a segunda turma agora, eu e o Diego, do Diego Artes Ocultas. E a gente está ministrando o curso sobre luciferianismo e daimonolatria moderna, justamente nessa pegada, né, moderna, de enxergar os daimons como divindades e não como entidades menores, né? Então a gente ensina nessa pegada. E o curso está bem legal, tem uma duração de 3 meses iniciais e depois, para quem quiser continuar os estudos, tem um avançado. Então, é isso aí. Fez o Pix a partir de 20, já vai estar concorrendo a uma vaga aí no grupo de estudos, certo? E o curso vai durar quanto tempo? Três meses iniciais. Iniciais. E aí tem uma mensalidade do curso e... sim. Poxa, o valor... Ó, se for o valor tá muito bom. O valor, né? O valor do curso já é bom. Sim. Né? Mas se você for juntar a mensalidade, a pessoa vai ter uma baita de uma economia. Fazendo Pix e ganhando aqui, já pensou? Oh, show de bola. Então você que tem interesse, Pix acima de 10 vai ter aqueles dois prêmios. E acima de 20 vai ter isso aqui, serão sorteados ao final da live, certo? Certíssimo. É, Rafael, o Arthur Silva mandou assim, ó. Boa noite. Tem algum problema um homem cultuar ou fazer algum tipo de pacto com ancestrais ou deidades do arquétipo feminino? Tipo um homem hétero cultuar Lilith. Qual a sua visão? Sempre surge, né, essa pergunta. Eu acho que é o que mais o pessoal gosta de fazer. Sim. Olha, na minha visão não tem problema nenhum. Tá? Eu conheço muitos homens que cultuam Lilith. É claro, você tem que cultuar respeitando o sagrado feminino, respeitando o que Lilith representa ou o que a outra divindade feminina representa. Mas Lilith trabalha muito bem com muitos homens que eu conheço, nunca tiveram problemas, então pra mim, assim, não tem problema. É, o pessoal criou uma... criou meio que uma... Como se diz, assim, uma parada que é... homem cultua Lilith, esquece. Você sabe o que eu acho que vai de Vasco, tá ligado? É que o cara cultua Lilith, e aí depois ele faz alguma cagada com alguma mulher... aí ele já fica com aquela cabeça dele tão maluca que ele mesmo já se pune e acontece um monte de cagada na vida dele. Tipo? Sim, se ele fizer qualquer coisa com a mulher que... não, eu não entendi muito bem. O cara cultua Lilith, certo? Lilith... aí ele já cultuou meio que com o pé atrás, você fala. Cultuou já meio com o pé atrás. Aí ele, pô, meteu uma mancada com a mina. Aí ele já vai falar assim, putz, agora eu tô na... aí a gente nunca vai saber se foi Lilith que puniu ou se foi ele mesmo. É, então, exatamente. Aí eu acho que ele já entra tão na pira do negócio que acaba dando ruim. Zara, vamos voltar um pouquinho lá no começo, lá quando você falou que tinha 16 anos e começou a estudar sobre bruxaria. O que te chamou a atenção? Que você falou que você tinha alguns questionamentos, mas você não participava de egrégora nenhuma. E o que te chamou a atenção pra você partir pra bruxaria? Cara, desde pequenininha, quando eu lia livros de ficção, assim, eu era apaixonada por essa coisa de divindades, né? Eu sempre achei o máximo, sempre acreditei que existiam todas as coisas que as pessoas falam que não existem. Tipo, sereias, fadas, sim, divindades, sabe? Eu sempre fui essa pessoa de acreditar em tudo. Então, na verdade, começou, né, quando eu tinha um blog de astrologia. Tá. Então, já era muito forte nessa coisa da astrologia. E começaram a aparecer pra mim coisas de bruxaria. E eu falei, caramba, tipo, isso é real, sabe? Tem gente que cultua esses seres. Eu falei, cara, isso é o máximo, eu preciso aprender mais. Então foi mais por essa curiosidade, sabe? De pensar, caramba, existe isso, então eu vou atrás pra ver se é real, pra ver se eu me identifico, pra ver o que eu penso sobre, sabe? E foi uma coisa que você foi meio que na curiosidade, atrás, e acabou ficando, né? Nossa, fiquei. Nunca mais larguei, me identifiquei total. Assim, é claro que no meio do caminho... algumas práticas vão mudando, né? A gente vai moldando as práticas, a gente vai conhecendo coisas novas. Mas eu nunca saí da bruxaria, né? Pra mim, é a minha missão de vida.
Até hoje você... Até hoje, tanto que hoje é meu trabalho, né? Ah, você é... É verdade. Ó, oh, tem membro My Love aí. Tem membro My Love, o Thiago Perônica. Bem-vindo a um membro My Love aí, ó. Vai ter acesso aí a conteúdos exclusivos, inclusive curso de tarô aí lá com Bruno Cássaro, lá do Instituto Arqueu. E o... O Leonardo Tesser falou aqui, ó. As punições mais selvagens que Lilith já deu nos meus trabalhos foram contra agressores de mulheres. Aí, ó. E tem uma pergunta dele lá em cima, lá, ó. Embaixo do Thiago, ó. Ele falou assim, Zara, já trabalhou com o Grimorium Verum? Gente, o Grimorium Verum é aquela coisa da Goetia Salomônica, né? E como eu falei, nunca foi minha pegada. Uhum. Porque é uma Goetia ali um pouco mais puxada pra mão direita, onde você vai precisar chamar nomes de Deus, né? E anjos para constranger os daimons para fazerem algo para você, uhum, em seu benefício. É. Então, eu não sigo essa vertente, tá? Então, respondido aí, Leonardo Tesser aí. Pessoal, pode ir mandando sua pergunta, pode compartilhar, né, Felipe? É piada. Pode se tornando membro My Love. E lembrando de fazer aquele velho jabazinho nosso, a gente vai fazer o nosso velho jabazinho. Eu fiquei tentando fazer o texto aqui, mano, não sai. Do quê? Eu tenho aqui, eu vou jogar aqui no chat. Poucas palavras, eu vou... odeio isso aí no YouTube. Eu vou encurtar aqui no YouTube. Antes disso, Felipe, eu vou querer que você fale sobre o baralho, os mistérios de Madame Lenormand, meu brother. Falou coisa boa. Solta aí, José, ó. Solta aí que eu vou jogar no chat aqui. Põe no som, DJ, vai, tá? Segura o quê, filhão? Pede like, pede like, curtida. Like, curtidas, like. E pediu o que mais? Inscrição. Compartilha. Membro. Seja membro, por favor. Canal de cortes, isso não, podcast. Quando a chama da busca se acende... Shalom, voltamos aí, então. Fala pra você dos baralhos dos mistérios, gente. Baralho sensacional, você viu aí que são as cartas 100% plastificadas, 100% laminadas. Tô errado? Certíssimo. E também são 100% envernizadas aí do baralho dos mistérios. Galera, esse baralho aí, ó, vou dar um exemplo. A Zara joga cartas, né? Tirando o tarô e tal. Mas vê a fluidez dessa carta aqui. Eu tenho o de Lúcifer. Você tem? É maravilhoso. A qualidade é muito, muito boa, realmente. Aí você vai embaralhar, vlau, vlau, vlau. Sim. Maravilhoso. Tá bonitinho. E, gente, as ilustrações são modernas, intuitivas, tá bom? Vai servir pra você que é iniciante também, porque você que vai tá começando vai ter o significado de cada carta. Vai ter também ali a... o signo que representa, tem também a consagração do baralho, tem perguntas que você pode direcionar ali para aquela carta, né, quando sai aquela carta em si. Tem muita coisa legal também, como modelos de tiragem também, para você que é iniciante, está começando, quer aprender. Você que já é profissional, já trabalha com isso, vai ter um baralho aí que vai durar para você por muito, muito tempo mesmo, e um baralho bonito, cara, bonito mesmo, não é... Tem uns baralhos aí que é meio... Tá louco, né? Esse não. Esse aqui é qualidade. Você encontra ele por menos de R$60 no site osmistérios.com.br, tá? Osmistérios.com.br. Eles têm lá Mistério de Maria Padilha, Mistério de Zé Pilintra, Mistérios do Baralho Cigano, Mistérios de Lúcifer, Mistérios das Bruxas e Mistérios de Madame Lenormand. E vai sair uma outra versão agora do Mistério de Lúcifer, com um livreto ali, que não vai ser uma revista, mas meio que um livreto mesmo, escrito pelo Danilo Copini, sobre as cartas. Isso aí tá pra ser lançado também, o Danilo anunciou aqui na última quinta-feira, tá bom? Então, entra lá no site osmistérios.com.br. O Felipe, o Leonardo Tesser pediu pra ler o restante da pergunta aqui, que era o seguinte. Eu quero agradecer. Tô querendo fazer um acordo com o Clownerk e dar ao Felipe conferindo. É, ele tá com graça. Pra cima da mesma pessoa. É, bem do tipo dele, né? Mas tudo bem. Viu, Leonardo? Faça assim e me dê como presente. Não sei o que significa. Arthur Silva aqui, ó. Bem-vindo ao membro da galera. Valeu. Boa. Você vai ter acesso a conteúdos exclusivos. Logo, logo tem mais coisa aí. Devil, a gente baby. Vai inventar. Yeah, Devil Baby. Também. Devil Baby. Aí, ó. Bebê Infernal. É bem-vindo aí ao membro da galera também. Obrigado aí por ser membro. Ô, Bruno, como você é que você fica em destaque, por exemplo, aqui, ó.
A Devil Baby, ó. Saudades da lives para membro, viu? Olha lá, eu consegui ter, achar não, o dela. Não vai ter não, né? Porque, não. Lá, porque o nome dela tá como? Aqui tem verde, tá verdinho. Mas vai ter de Jurema aí. Ô Bruno, como é que chora um bebê infernal? Não sei, Rafael, você sabe? Não sei, tô te perguntando. Sabe sim, como é que chora um bebê infernal, Felipe? Rafael. É. Acho que é esse. Deve ser. Eu sinto. O Arthur Silva comentando aqui, ó. Bom demais a pessoa tá no funerário trabalhando e assistindo esse podcast. Tá aí, certo? Ó. Legal. Um abraço aí pro seu. Caindo que a gente tá no assunto que a gente tá por enquanto aí. Tem a pergunta do Felipe Melo. Felipe Melo? Tomara que você produza bastante aí hoje no seu gente, serviço. Pra gente continuar no assunto ainda que a gente tava aqui com a Zara, ele falou assim, ó. Felipe de Melo. Cheguei há pouco tempo e não sei se já foi perguntado, tá? Ele falou assim, mas o Lúcifer que ela cultua é o arquétipo derivado do cristianismo ou o anjo caído? É, o derivado do cristianismo é basicamente o anjo caído, né? Então... É. Na verdade, acho que a pergunta acabou não sendo assim tão... Sim, completa. Ah, não, desculpa, eu criei errado. É o arquétipo derivado do cristianismo, o anjo caído? Ah, sim, então, é a mesma coisa. Basicamente não, né? Eu não concordo, assim, em manter a minha prática limitada à face de Lúcifer do cristianismo, né? Pra mim, Lúcifer tem várias faces, tem várias máscaras, como a gente fala. E acho que eu mais cultuo são a face da Estrela da Manhã, né? De Vênus, que é Eósferos, Fósforos, que vai significar aí o portador da luz. Né? A estrela de Vênus é a primeira que aparece antes do Sol, então tá aí esse significado dele portar a luz, né? Dele ser portador, sim, da luz. Então esse é o principal que eu cultuo hoje em dia. Dentro do que você falou até em relação à deidade, como você vê Lúcifer, dentro desse, vocês fazem rituais. Sim. E nesses rituais de vocês, o que inclui nesse luciferianismo, igual você mencionou até no tema, moderno, né? Seria um luciferianismo, demonolatria moderna. Sim, nem todo luciferiano é teísta, né? Tem certo. Luciferianos que são luciferianos pela filosofia da coisa. Na filosofia, né? do luciferianismo. Não religião. Tipo Telemann. De repente não acreditam em divindade nenhuma, então não acreditam que Lúcifer exista. É só pelo arquétipo ali de busca de conhecimento ali. Conhecimento, liberdade, né? Às vezes uma rebeldia e tudo mais. Eu sou bastante teísta, né? Eu acredito na divindade. Você tá ouvindo um monte de Deus, né? Eu acredito na divindade, eu faço rituais com Lúcifer também. E depende, assim, de ritual para ritual. Normalmente, né, com Lúcifer, eu faço mais rituais de conexão com ele, né, com o arquétipo dele, porque eu tenho o culto, né, a adoração a Lúcifer, divindade. Então, pra mim, ele se parece mais como um culto de adoração, como é pra mim com os Daimons também. É claro que às vezes com Daimons ou com Lúcifer até você pode pedir alguma coisa, né, solicitar alguma coisa. Mas a base da minha prática é o culto, né, a adoração. Tanto que é a daimonolatria. Latria, né? É você, culto, é adoração. Isso, você adorar ali, aí no caso, a deidade, a divindade que for. Mas tendo em vista isso que você falou do luciferianismo, a dúvida que eu queria sanar era o seguinte: existe também sacrifícios dentro do teu luciferianismo ou dentro de algum ritual de demonolatria que você faz? Existe, por exemplo, também a presença, tem que ter a presença de, como dizem aí na Umbanda, que manda do Egé, do sangue ou não, seja ele seu ou seja ele de um animal. Explica um pouco se existe essa relação. Sim. O sangue, né, ele é um fractal de vida, né? Ele é o líquido da vida, vamos dizer assim. Então, se você deseja usar o sangue nos seus rituais, ele vai potencializar uma energia. Mas não é necessário, né? No luciferianismo e na demonolatria... Quem não quer dar um turbo na coisa? Então, se você quiser turbinar ali, pô, você pode falar, você utilizar quer dar o quê? Sangue. De Gol ou de Porsche? Falar, né, gente? Depende da situação. Eles andam, né? Mas... Só numa estrada de terra é melhor um Gol. O Porsche e Volkswagen é da mesma empresa, tanto faz. Então vai dar na mesma. Vai dar na mesma, dá igual. Vai dar na mesma. Então. Mas assim, eu na minha prática, né, não realizo sacrifícios animais. Faço alguns rituais com sangue meu, né? Mas também não acho estritamente necessário. Tem muitos luciferianos e demonólatras que não utilizam de sangue nenhum, nem o próprio. Né? Então, pra mim, existem outras formas da gente estar oferecendo alguma coisa pra divindade, em alimentos, bebida, ervas, óleos, né? Tem várias coisas que a gente pode oferendar
se você não quiser, né, utilizar do sangue. Inclusive, né, a Connolly, que é uma das minhas autoras favoritas de demonolatria moderna, ela tem um livro chamado Demonolatria Modificada. Não tem em português ainda. É, mas é um livro que fala sobre modificar a sua prática de acordo com aquilo que ressoa com você. E também modificar a prática de pessoas que têm transtornos ou mentais ou físicos. Então, ah, você tá numa cadeira de rodas, você não vai poder levantar, o que, que você faz? Aí ela explica. Ah, você não quer usar do sangue, o que, que você pode usar em vez do sangue? Aí ela explica, né? Então, é uma autora muito legal pra falar dessa prática moldada de acordo com o que ressoa com você. O que parece pra mim é que a magia, ela é totalmente mental no seu inconsciente. E se pra você vir um representa-sangue, eu acho que funcionaria da mesma forma. É, então, se a pessoa vai num ritual... É, também. Se a pessoa entra num ritual falando, ai, não vai funcionar porque eu não vou usar sangue. É. Provavelmente nem não vai faz. Funcionar, nem faz. Nem faz. Não vai funcionar. Entendeu? Mas eu vou tirar uma dúvida com todo respeito, tá? Que você entenda isso. É, como você falou que existe na sua, no que você pratica, referente a, acho que o luciferianismo, o imunatrio, que você, em algumas situações, quando você tem que usar sangue, você usa o seu. Não seus... tem que usar. Não, né? Às você vezes eu quer escolho usar. Usar sim. É a opção você dela. Quer dar, você quer turbinar a parada. Sim. Legal, você anda de Porsche. Uhum. Aí você utiliza o sangue. Uhum. Certo? Esse sangue, ele não pode ser, por exemplo, da menstruação, existe alguma coisa do tipo. É, ele tem que ser de algum ato que realmente você tenha feito ali contra você, em você, pra mostrar que houve sacrifício, entre aspas. Como é que é? Tem uma diferença nisso? Pode ser meio tosca a pergunta, mas ela, na verdade, tem um fundamento no final das contas. Não, não é tosca. É... pode perfeitamente, pode na minha opinião, ser utilizado o sangue menstrual. Né? Certo. Tem gente que associa o sangue menstrual à vida, né? Uhum. Tem gente que coloca em vaso de planta pra crescer a planta forte. Ah, então... Tem gente que associa a minguar, né? Porque a menstruação nada mais é do que um aviso que você não... está grávida, sim, né? Então, aquela coisa de minguar. Então, depende do jeito que você vê o sangue menstrual. Ou se você vê, enxerga como um sangue qualquer, pode usar com qualquer propósito, sabe? Pra mim, é mais ou menos essa pegada. Pra mim, é muito essa coisa da... Você faz o que você acredita, né? Você faz o que ressoa com você, o que faz sentido pra sua prática. Não é porque tá escrito em um grimório de... séculos atrás, que você precisa seguir isso a ferro e a fogo. É porque, sabe? Conforme vai passando o tempo, as coisas se tornam adaptáveis, né? Exatamente. Assim, uma prática que é muito antiga, mais tradicional, não significa que ela é mais poderosa do que uma moderna. Uhum. Né? A gente tem muito esse tabu ainda no meio. Mas eu acredito muito que a prática moderna funciona assim como a prática tradicional. É que se você for usar muitas coisas das práticas de antigamente... Tem elementos que acho que nem existem mais. Ah, com certeza. Uhum. Elementos, crenças, práticas, uhum, que hoje em dia seria impossível utilizar, né? Uhum. Existiam sacrifícios humanos, até na igreja, né? Existiam sacrifícios humanos. Então, assim, não tem como. Esquece, imagine. Eu ia escolher o Felipe pra sacrificar daqui mesmo também. Ah, maravilha. Eu ia fazer o Felipe no rolete no final do ano. Porra, não. Ah, no final do ano, como junta mais gente, é melhor fazer você. Eu faço em outra época. Final do ano, carnaval, João, mete o Rafael no leite. Essa é alimentação por 3 semanas. Tranquilo, viu? Tinha uma pergunta aqui, mas eu esqueci. O pessoal do chat vai mandando as perguntas aí pra ficar mais fácil de ler. Superchat. Acho que a partir de R$5 ela fica em destaque, tá bom, gente? Você cultua na demonolatria ou na daimonolatria, uhum, aqueles daimons da Goetia? Ou você tem outros mais ali colocados? Qual que é essa versão ali que você cultua? Uhum. Até pelo fato de você ter falado que você endeusa muita coisa. Então, não existem só os 72, certo, da Goetia, né? Existem outros daimons. Hoje, a minha prática, né, por acaso, é primordialmente com 2 dos 72, né? Que é o meu daimon de dedicação pessoal, que é Vepar, e Buni, né, que faz parte dos 72 da Goetia. Porém, eu acredito que existem muitos mais e existem vários tipos de daimons, né? A daimon é do conceito grego de espírito
E existia a Goetheia lá atrás, né, na Grécia Antiga, que era eles cultuando espíritos, por exemplo, espírito do lago, espírito da casa, espírito da floresta, né? Então, daimons são também espíritos antigos ou divindades antigas que, ao passar do tempo, foram demonizados, né? Foram vistos como divindades inferiores ou divindades maléficas, malignas. Mas tem limites, né? Então, que são assim, como você falou, seria na tua cabeça, seriam pessoas que já foram nascidas? Olha, não. Pra mim, os daimons são seres não nascidos, né? São espíritos. Que surgem de onde, nascidos, especificamente? Eles podem ser divindades antigas de outros panteões. Eles podem ser esses espíritos que eu falei da Goetheia. Por exemplo, a minha daimon de dedicação pessoal, Vepar. Tá. Não tem traços dela que cheguem até uma divindade antiga. Mas a gente tem as ondinas, né? Ela se apresenta como uma sereia. A gente tem as ondinas, a gente tem esses espíritos das águas. Então, assim, nem sempre você vai chegar numa divindade antiga, mas talvez fosse um espírito local cultuado pelos gregos, pelos romanos, sabe? Uhum. Pra mim, são espíritos não nascidos. Divindades, certo, não nascidas. Entendi. Então, nesse caso, é porque assim, eu também nunca tinha perguntado isso, né? Dentro da Goethe. É porque assim, eu juntei a Goethe, é porque é mais conhecida em relação a Daimon. Sim. Né? De onde vinham, sabe? Uhum. Porque existe aquela história, existe a história de que foram aprisionados por Salomão e blum! O negócio de jarro de cobre, né? Parece ser um negócio muito local também, né? A gente vê que no Brasil, que nem o Copini falou aqui essa semana sobre a divindade da Yara que tem nas águas, uhum, que seria também. Tem os jeans árabes, uhum, tem. Parece que sim, cada um dá um nome. Local porque tem um negócio parecido ali, né? Pra mim, todos esses são daimons, na verdade. Pra você, todos eles também são daimons. Pra mim, sim. Quando a gente fala, vamos supor, vai, se a gente for abraçar ali algumas quimbandas, que a gente pergunta ali no oral, e ela às vezes é meio voltada ali pra. Não pra, voltada pra africana, mas um pouco puxada ali, vai, de um candomblé, vamos dizer assim. E falam que é Zambi. Você acredita que também seria um outro deus de uma outra potência? Eu não faço ideia, porque eu nunca fui de umbanda, quimbanda, candomblé, então eu não. Então vamos lá, beleza, vamos mudar. Asmodeus pra você seria um deus. É uma divindade antiga que foi demonizada. Astaroth, mesma coisa. Também, Astaroth vem da deusa Astarte, né? Uma deusa antiga ligada a amor. Também, né? Pra mim, eu acredito nisso. Porque Astaroth é feminino ou masculino, né? É feminino, minha concepção acho que é feminino. Eu acredito que assim, toda divindade tem um equilíbrio, né? Dos dois, não é tipo 100% feminina. Sim. Ou 100% masculina. Mas o mais comum, eu acho, pra Astaroth é aparecer como energia feminina, né? Pra mim, aparece como aranha. Então, assim, é um conceito também que a gente precisa se desprender, né? Porque os daimons não vão ter uma forma física fixa. Sim. Como eu falei, a Astaroth apareceu pra mim como aranha, não entendi nada. Depois eu fui pesquisar mais a fundo e outras pessoas também. Vem como aranha. Veio como aranha. Então, a minha gnose pessoal foi uma gnose confirmada por outras pessoas, pela gnose coletiva. Mas numa meditação que você entra, você consegue enxergar? Sim, foi num ritual, numa meditação para um ritual. Uhum. E assim, Astaroth, pra mim, eu tinha uma ideia, isso já comecei errado, né? Tinha uma ideia de que era uma bela mulher, porque é o que todo mundo fala, é o que aparece. Desenha, né? É o que se desenha e tudo mais. E chegou lá e eu tava ali na meditação, no meu campo mental, assim, eu vi uma aranha. A aranha desceu, assim, pela minha espinha, né, pela minha coluna, como se fosse um caminho de kundalini ali. Aí eu, ok, mas não sei se cheguei na energia da divindade, mas talvez. Terminei o ritual, tudo certo. Acho que passou uma semana, sei lá, até comentei com o Di, tipo, poxa, eu vi uma aranha, tipo, queria ver uma bela mulher, de repente, sabe? Uhum. Tava esperando isso. Aí passou uma semana, eu fui fazer um outro ritual com a Astaroth. Daí eu fui ver alguma coisa, pesquisar alguma coisa mais a fundo. E eu vi que às vezes aparecia como aranha. Eu falei, caramba, então realmente era a divindade. Mas eu tinha essa pré-concepção, uhum, né? De que apareceria de certa forma. Então isso a gente tem que se desprender bastante também, né? Nem sempre se uma divindade ou se um daimon aparece pro seu coleguinha de uma forma, ele vai aparecer pra você de outra. Nem sempre ele vai aparecer também, né? Tem muita gente que entra num ritual de daimonolatria ou de Goetheia
esperando, nossa, ele vai tomar café comigo aqui na minha frente, sabe? Vai se materializar e tal, tem essa fantasia. Mas, às vezes, o Daimon se comunica com você de uma forma muito sutil. Às vezes é uma batida na porta, às vezes é um arrepio. Uhum. Às vezes você, sei lá, vem um vento ou você escuta alguma coisa. Como então, você identifica assim... que é ele, assim? É, como você... Tem algumas coisas que são, sei lá, tô na rua, pensei em tal Daimon... Vem toda puta. Tipo, tem gente que vai pensar isso, lógico. Ah, não, mas é dentro de ritual, né, que acontece. É, no meu caso eu tava falando dentro de ritual. Ah, dentro de ritual, no ambiente fechado. Acho que é mais fácil de você identificar alguma coisa no ambiente fechado, né, sem coisas ali atrapalhando. É, assim, nem sempre você vai ter certeza, tipo, nossa, foi a divindade. Tem gente que consegue fazer um ritual a ponto de desse Daimon se materializar ali realmente na frente dela. Olha, materializar em carne e osso eu não acredito, tá? Eu acho que é fanfic. E se fosse, tipo, não carne e osso, mas fosse, tipo... Tipo Daniel Mastral. Não, caralho, cala holograma. Sua boca. Holograma. Holograma. É, holograma, como se fosse um holograma. Será que a pessoa metaverso, consegue? Metaverso. Não, não tô falando um holograma, não, de tipo, fato. Óculos de... Tipo, você tem a visão dele ali. É uma visão, mesmo que tipo, não fosse... Tipo, você vê um espírito, né? Como tem gente que vê espírito. Era muito mais fácil explicar essa porra, falar um espírito. Realmente. É que o Rafael tava... Ele tá atrapalhando a minha pessoa. Mas vamos lá, fala. Mas como um formato assim, vamos supor, de um espírito mesmo. Sim. É, clarividentes provavelmente podem, né? Uhum. O Daimon pode se materializar ali pra eles. Mas como eu falei, eu mas não é sou clarividente. Ela que vai ver ali, né? Só tipo uma visão dela mental, sim, né? Ou, tem clarividentes que veem assim na frente, né? Como eu tô vendo você. Tem clarividente que veem na tela mental. Às vezes me vem na tela mental, como veio a aranha, por exemplo, né? Mas tem clarividente que vem assim com o olho aberto. É que meditação é um bagulho maluco, mano. Se você começa a tentar meditar. Só tentar, tá? Porque eu meditar não consigo. Mas só o tentar, você já fica... Meu, se você tiver com o pensamento fixo numa coisa, você vai viajando. Sim, é verdade. E aí é o campo mental todo seu que vai abrindo. O campo mental aparece um monte de coisa. O que você vai falar, filha? Era você que vai falar alguma coisa? Então é colaborador. Tem pergunta? Então manda aí. Vou fazer o seguinte. Ah, primeiro vamos falar do sorteio. Ótimo. Vou passar um colaborador. Posso eu falar do sorteio hoje? Eu vou voltar com a pergunta. Agora? Faz o que quiser, mano. Tá bom, mano. Vamos lá, o sorteio hoje, galera, é um oráculo, na verdade, uma leitura de tarô com a Zara, que vai dura em torno de uma hora, né? Uhum. Esse é um dos prêmios, e também uma vaga em um ritual coletivo com... Orobas, que é pra trazer... Melhora na comunicação, eloquência, poder pessoal, pra você ficar mais charmoso, pras pessoas comprarem os seus discursos, ali. Sim. É, Rafael. É pra ir pro Rafael, já serve esse aí, Rafael. Vou fazer. Esse serve pra você. Ótimo pra quem tem entrevista de emprego, ou quer ficar mais charmoso ali na fala, ou sabe? Ou quer implantar quer uma ficar ideia. Importante, é. Entendeu, Rafael? Esses dois prêmios você pode conseguir num sorteio. Basta você fazer o Pix pra chave 11977647222. 11977647222. O beneficiário é Felipe. E também você pode concorrer a uma vaga no grupo de estudos sobre luciferianismo e daimonolatria moderna, né? Exato. Com a Zara e com o Diego Artes Ocultas, tá bom, gente? Que eles vão estar ministrando. Aí o valor é de R$20, tá? Pra esse sorteio. Se você fizer o de 20, obviamente que você também já tá concorrendo aos de 10. Então, você fazendo de 20, você já tá concorrendo também a Oráculo e a vaga no ritual coletivo, tá? A chave é a mesma, 11977647222, 11977647222. O beneficiário é Felipe, tá no comentário fixado. José já pôs na tela, provavelmente, tá aí, José? Tá, sim. Tá na descrição também, então você fica mais fácil aí pra você acessar a descrição, talvez. Clica no mais aí e você vai achar a nossa chave Pix, tá bom? Vai lá, Bruno. Vamos falar sobre o... Calma aí, Rafael. Vamos falar sobre... Templo Avinash aí, ó. José. Oi, José. Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, pesado, com extremo cansaço, sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem, e de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, continue se limpando todos os meses para se manter bem.
valor do rito coletivo, R$180. Para o rito individual, consulte as condições no Telegram. Pagamento por Pix ou cartão, diretamente pelo site do templo, temploavinash.com.br/loja. Templo Avinash, templo de Dianus, Lilith, Kimbanda e Goetia. Rito Luciferiano Mensal. Há mais de 4 anos ocorre o ritual luciferiano mensal, sempre com muitos resultados positivos. A egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos, negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses. Consulte a agenda no site. Valor: R$150. O pagamento pode ser realizado por Pix ou cartão, diretamente no site do templo, temploavinash.com.br/loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash, templo de Dianus, Lilith, Kimbanda e Goetia. É isso aí, galera. Você viu sobre o templo Avinash aí. Não, filhão, não era. Era eu. Desculpa, José. Então tá bom, José, mas eu falei que eu ia falar. Você viu aí sobre o templo Avinash. Perdoe-me pela falta de educação do senhor Josiel. Então vou repetir aqui. Sobre o templo Avinash, você pode entrar em contato com eles por temploavinash.com.br, temploavinash.com.br, e lá você pode encontrar iniciações, pactuações, rituais coletivos individuais, oráculo de Lúcifer, de Lilith e outra variedade aí de trabalhos que podem ser feitos, tá? Só entrar no site temploavinash.com.br ou então através do Telegram 21 96782 5911. 21 96782 5911. Um beijo pra Cris, pro Caveira, pro Mago Kaique. Tamo junto. Agora que eu já acabei a Avinash, você pode voltar a criticar, José, ó. Já critiquei, você já sabe o que é. Vamos lá, o Rafael queria fazer a pergunta. Vamos lá, Rafael. O Felipe, só presta atenção. O Felipe tinha o Felipe tinha se dado direito de fazer uma pergunta ali que pra ele parecia Idiota, eu vou me dar o direito de fazer a mesma coisa. A gente estava falando sobre divindades e que coisas de antigamente não podiam. Hoje em dia seriam meio que inviáveis e vão mudando, vão se modernizando as coisas, né? E poxa, eu pensei mesmo nesse lance da realidade aumentada, aqueles óculos de realidade aumentada. Tipo, o cara fazer uma meditação e começar a visualizar alguma coisa, né, com aquele negócio ali. Um metaverso, sei lá. Será que isso aí não seria possível ou eu tô viajando demais? Cara, seria muito louco. Eu acho que assim, com tecnologia tudo é possível, né? Hoje em dia, assim, assim, eu não misturo muito... mental, sei lá, né? Eu não misturo muito espiritualidade e tecnologia, mas com certeza eu acho que pode funcionar pra alguém. Ah, mas tá se tornando normal essa parada de misturar espiritualidade com tecnologia. Só tava fazendo até, tipo, terreiro no metaverso. Tava umas paradas assim, tá ligado? Ah, eu vi uma coisa parecida esses dias também. Tinha uma turma, mano, que, cê é louco, entrava no bagulho lá e gostava, velho. É verdade. Eu acho que é interessante, até um certo ponto, né? A gente não misturar muito, né? É, assim, pra mim as duas coisas não se misturam tanto, não faz sentido pra mim. Uhum. Mas, assim, como eu falei, né? Faz o que ressoa com você, o que faz sentido pra você. E se der certo, é isso aí. Uhum. Tem uma pergunta. A gente tava falando de ritual aqui, você falou de ritual que você viu ali, sobre as tarot. E quais. Existe algum deus ali que são os principais na prática que você faz? Então, na demonolatria moderna, né, a gente é encorajado a criar o nosso próprio panteão pessoal, ou uhum. seja, o seu próprio grupo de divindades com as quais você vai estar trabalhando. Tá. Então, assim, na minha prática, os deuses primordiais são ali Lúcifer e Vênus, né? Tá. E a gente tem o culto aos daimons venusianos. Então, assim, para os meus alunos, nas minhas mentorias, eu encorajo a pessoa a criar o próprio panteão pessoal. Uhum. Porque, assim, é como eu falei, né? Em alguns grimórios, a gente vai ter uma lista de divindades maiores, e uhum. aí depois os daimons como menores,
os 72, ou alguns dos 72, uhum. cada autor vai ter o seu panteão pessoal também. Então, por exemplo, se você pegar o panteão do Ford, ele vai ensinar o dele. Se você pegar a da Connolly, ela vai ensinar a dela. Uhum. Mas a Connolly fala, cria o seu. Sim. Né? Então, é isso que ressoa comigo. É isso que eu me identifico. Criar o seu próprio panteão de acordo com aquilo que você acredita. Ah, começa a fazer sentido, né? Senão você ia só seguir o caminho ali daquele... Ia ser influenciada por outra pessoa, só seguir aquela... aquele Exato. Mesmo panteão ali. É, mas é que tem praticantes hoje em dia que ficam bem presos ali aos grimórios, uhum. né? Então acabam seguindo o panteão do autor. Isso não fez sentido pra mim por muito tempo. Uhum. Então eu acabei por criar o meu e eu acabei por ver que tem autores que te incentivam a isso, uhum. né? Não são muitos, mas costumam ser os mais modernos, né? Que te incentivam a criar o seu. Então é isso que eu costumo incentivar hoje pros meus alunos, pra quem me acompanha. Tá bom. Rafael, pode falar. Eu ia te perguntar sobre a demonolatria, o luciferianismo, que a gente vê muito no cinema, na música, arte, um monte de coisa que atrai ali, as pessoas ali, às vezes inconscientemente ali. Uhum. Você acha que aquilo ali funciona mesmo, é feito daquela forma pra atrair as pessoas mesmo? Tipo, filmes de Hollywood, essas coisas assim? Não só filme. Na música mesmo, música, é. Clipe, às vezes... Tem simbologia, original, tem sigilo, tem símbolos. Assim, nessa coisa de clipe, eu acredito que seja mais uma coisa ali que o cantor ou o artista tá colocando pra dar um poder ali pro trabalho dele. Uhum. Né? Um símbolo ali que ele coloca para uma certa meta dele. Uhum. Um certo objetivo dele. Agora, filmes de Hollywood, é claro que a gente vai ter divindades que foram demonizadas, que são relatados como demônios, aqueles feiosos, né? Que dá medo naquele filme horroroso. Tem o Hereditário, né? Tem a Freira, que o Hereditário era o Paimon. Na Freira é... Quem que é na Freira mesmo? Valak. Valak, é isso mesmo. É, então, assim, é claro que aquilo não retrata nem um pouco da realidade da prática com os daimons. O que eu mais gostei desse que tratava com demônios foi o Constantino. Sim. É, assim, a gente sempre vai ter uma visão um pouco mais cristianizada, eu acho, nesses filmes hollywoodianos, porque tá no inconsciente coletivo, mas né? Em filmes sempre tem que ter o herói. É, tem que ter o vilão. Exatamente. Então, senão não tem enredo. O enredo é esse, né? Sempre você vai ver o vilão sendo derrotado no final, né? Atrás, quando a igreja precisava convencer as pessoas de que só tinha um Deus e que elas só podiam seguir a um Deus, elas tinham que retratar todos os outros como essas figuras horrorosas, né? Se você cultuar um Deus de outro panteão, você, nossa, nunca mais vai ter um lugar no céu, você vai ser punido, você vai ser preso, sabe? Então, fizeram realmente uma imagem muito feia, né, das outras divindades. Então, por isso que elas foram demonizadas. Mas a primeira coisa que a gente tem que fazer, se a gente quiser seguir um caminho aí mais da mão esquerda, é quebrar essa imagética, né? Quebrar essa concepção de que daimons são demônios, como retratam. Uma coisa que eu vejo bastante é que quem cultua o luciferianismo, a demonolatria, a maioria tem... leva isso como estilo de vida. Eu vejo vocês, a imagem que vocês passam aqui, ó, você e o Diego, e a maioria dos que vem aqui sempre tem uma roupa diferente, sempre tá ali com o olho pintado, com um negócio ali. Você acha que isso aí é o lifestyle de quem é do meio, ou tem gente que você nem imagina, mas tá nessa parada? Pra mim, com certeza, tem gente que você nem imagina, mas tá ali... nas práticas. Socialzinho assim. Ali, quietinho, cabelinho gelzinho pro lado. É, exatamente. E tá no meio do rolê, fi. É que pra mim, por exemplo, falando da minha experiência, né? Eu sempre gostei de preto, primeiro de tudo. Eu sempre fui fã dessa estética. Mas quando a gente leva isso como trabalho, a gente acaba por criando uma persona, né? Uhum. Então, a minha persona, né, a Zara... profissional, espiritual, a persona mágica, tem essa aparência, só que já tomou muito conta de mim, né, da Renata, né,
Então, pra mim, é natural, às vezes, tomar conta. Pra mim, é natural quem sempre se identificou com esse estilo. E pra mim também, com certeza, existem pessoas que têm um estilo mega normalzinho e são do rolê. É difícil, né? Não existe uma regra. Não existe uma regra. Tem pergunta no chat aqui do senhor Geraldo, Rafa. E ele já Geraldo. Fez dois picks. Falou que você tá concorrendo aí, tá concorrendo ao prêmio. Tá, ele falou que tá concorrendo a dois. Ele então, falou que tá. Vamos reforçar, Rafael, o pessoal fazer o pix aí, certo? O pessoal tem que fazer o pix pra ajudar o programa. Ajudando o programa, vai estar concorrendo a três prêmios, como o Felipe já falou, que é o Oráculo aí, com a Zara. Uma vaga no ritual coletivo com... com Orobas. Orobas, tá? Então, a pix a partir de 10 já vai estar concorrendo esses dois prêmios. E pix a partir de 20, uma vaga no grupo de estudos aí de luciferianismo e... da Imanolatria Moderna. Com a Zara e com o Diego. Te falei, Diego. Falei, ah, tá ligeiro, mano. É, o Geraldo, ele tava. Eu até perdi a pergunta dele aqui, mas eu lembro mais ou menos como ele fez aqui. Ele perguntou se você já teve contato com Lilith. E se você teve esse contato, como foi a forma que você enxergou ela? Então, como eu disse, o meu culto sempre foi muito voltado pra Vênus, né? Uhum. Na representação do feminino. Então, eu nunca tive um contato ritualístico com Lilith. Tá. Eu respeito muito Lilith, acredito em Lilith, óbvio. Ela tem muito a ver, né, com o caminho da mão esquerda, tudo que ela representa, mas ainda não tive a oportunidade de senti-la, né, vê-la ritualisticamente falando. Então, respondido aí, Geraldo, e obrigado, Geraldão. Pessoal, pode fazer como o Geraldo aí. Pode se tornar membro do My Love também, certo, Felipe? Membro da galera, o que for pra ajudar a gente aí. Zara, quais são as principais ferramentas usadas em rituais da imanolatria moderna? Então, é uma questão muito diferente da Goetia, né? Porque, por exemplo, na Goetia tradicional, salomônica, essas de Dr. Rudd, Verum, todos esses grimórios mais tradicionais, você vai ter uma série de aparatos, né, de ferramentas que você obrigatoriamente vai precisar usar. Sim. Então você vai ter uma urna de bronze, você vai ter um anel de ouro, de Salomão, você vai ter não sei o quê. Então, ali, você necessariamente precisa usar aquilo pro seu ritual ser bem sucedido, vamos dizer assim. Demora até tempo alguns pra... tempo e muito dinheiro. É. Né? Bastante. Então, assim, eu costumo dizer que tá muito fora da realidade brasileira atual, né? Porque, porra, é um anel de ouro, é uma urna de bronze, essas coisas são mega caras. Sim. Então, assim, na daimonolatria moderna, como a gente não prende os daimons ao nosso favor, a gente não precisa, por exemplo, de um triângulo ritualístico. A gente pode usar se a gente quiser, mas a gente não precisa de um triângulo ritualístico. A gente não precisa de um anel pra proteger a gente. A gente não precisa de uma urna pro daimon ficar preso ali dentro. Num ritual de daimonolatria moderna, basta você ter a sua intenção e oferendar alguma coisa com coração, com respeito aos daimons e às divindades que são, né? Então você vai ter várias formas de fazer um ritual na daimonolatria. Você vai ter pessoas que optam por pegar uma vela da corzinha ali do daimon, da cor que associam com o daimon, umas ervinhas e um vinho. Uhum. Você vai ter gente que vai montar uma mesa grande de oferendas, com várias frutas, várias bebidas, utilizar sangue. Então, assim, a daimonolatria moderna tem muito essa pegada de você fazer da forma que você se sente mais confortável e também o que cabe no seu orçamento, né? Os daimons não estão preocupados com o valor da sua oferenda, valor no sentido de dinheiro. Né? Eles estão preocupados com o valor da energia que você vai colocar ali. A dedicação ali. Da dedicação. Então, não tem uma série de aparatos que você vai precisar usar, sabe? Cada demonólatra faz a sua prática com as ferramentas que pode, que consegue ou que faz sentido. Ô Zara, você falou sobre aquele ritual que você vai fazer de Orobas, é isso? Isso. Tem alguma coisa a ver com Ouroboros, aquele lance da serpente lá que come o rabo? Aquele... Olha, nunca vi. Nunca vi correlação aí, mas realmente o nome lembra, né? É, então. Mas Orobas, ele normalmente se apresenta como um cavalo, né? Como um cavalo? Sim. Eu pensei que, pelo nome parecido, eu achei parece. Que tinha alguma coisa. Eu nunca ouvi, pelo menos, mas se existe, não sei. Ah, interessante aí. Tem pergunta no chat aí, Bruno? Tem pergunta sim, ó. Separei aqui, tá? Aqui na fotinha aqui do... era do Geraldo. Ah, não, foi do Geraldo que eu já fiz já. O pessoal tá comentando aqui, muitas pessoas vindo pela Zara aí. Então, pessoal, muito obrigado também quem tá acompanhando pela Zara. O Rafael tá com a gente aqui. O Geraldo, como eu já disse, Felipe de Melo,
Dr. Wagner. Quem mais? Aqui é a Tatiana, que sempre tá com a gente aqui. E o pessoal tem muitas dúvidas, né, sobre esse tipo de assunto. E uma das dúvidas que eu vi aqui agora, não lembro de quem foi aqui no chat, quais são os principais rituais que existem na imunolatria moderna? Sim. Bom, a gente vai ter uma série de rituais. A gente tem rituais de iniciação, né? Então, na imunolatria moderna, você não precisa ser iniciado por outra pessoa. Uhum. Você pode ser auto-iniciado. Então, a gente tem rituais nesse sentido. A gente tem rituais de você escolher um daimon de dedicação pessoal. Uhum. Né? Então, por exemplo, como eu falei do meu, que é Vepar. Você escolher um daimon que faz sentido para o seu panteão pessoal e que você queira dedicar, cultuar. Uhum. Então, a Connelly, por exemplo, ensina esse tipo de ritual. A gente tem rituais para todos os fins, para finanças, para amor, simplesmente de conexão com o daimon. Uhum. De adoração. Então, assim, tem uma série de rituais aí, principalmente o que eu indico, né? Dessas três autoras principais, da Connelly, da Purcell e da Thorpe. Mas tem algum que o pessoal mais procura quando o pessoal vai falar com você ou não? Ah, é sempre amor e dinheiro, né? Amor e dinheiro é o campeão, né? Com certeza. É o que o pessoal mais tá ferrado. Mas o que eu mais gosto de fazer é realmente de dedicação pessoal. Pra quem já tem ali um daimon, né, que se identifica, que tem certeza que quer cultuar esse daimon, e a gente introduz a pessoa ao daimon, a egrégora. A pessoa tem uma mudança de vida ali, você fala, quando ela começa a fazer. Tem uma mudança de vida e tem uma aproximação muito grande com a divindade, né? E acaba descobrindo muitas coisas da divindade. Porque, por exemplo, usando de novo o exemplo do meu daimon, né, de dedicação pessoal. Uhum. É um daimon muito pouco conhecido nos grimórios antigos. Quando a gente fala de Vepar nos grimórios antigos, a gente vai ver ali descrições muito breves de que, como ela é uma sereia, como ela é a rainha do mar, tá ali, ela protege navios ou afunda navios, ela causa feridas putrificadas, porque tem essa relação com a água, e protege viajantes. Só, ponto final. Você nunca acha nada dela pra além disso. Uhum. Aí, as autoras da imunolatria moderna, Connelly e tudo mais, já tem uma pegada de identificar ali a questão da água com a relação com os sentimentos. Então, Vepar ali já começa a reger a parte dos sentimentos, do emocional, até do amor, de vez em quando. E eu, quando comecei minhas práticas com ela, fui começando a perceber outras coisas que ela rege também, principalmente ligadas a essa parte emocional. Então, hoje em dia, com Vepar, a gente consegue fazer um ritual de amoroso, por exemplo, de adoçamento, alguma coisa do tipo, porque ela vai conseguir reger ali as emoções da pessoa e manipular as emoções da pessoa. Ou a gente consegue fazer um de destruição, porque ela é a rainha das águas, então ela consegue fazer um caos na vida da pessoa, principalmente mental e emocional, né? Então, às vezes a pessoa vai reparar muito mais propriedades que o daimon tem quando tem um contato próximo, né? Por exemplo, na dedicação pessoal, você vai fazer rituais, você vai fazer conexões, você vai descobrindo muito mais coisas que ele vai te contar, né? Pra além do que tá escrito nesses grimórios. Então é muito legal. Vai criando ali uma intimidade ali com o... Sim. E é claro, né? É gnose pessoal, né? É uma coisa que ele te contou, mas ele pode contar outra coisa pra outra pessoa. Mas, assim, eu confio muito na minha gnose pessoal, eu confio muito no que eu sinto, né, nos trabalhos, até nos resultados. Por exemplo, eu nunca vi outra pessoa fazendo ritual amoroso com Vepar, mas dá muito certo. Então, você vai aprendendo com os erros, aprendendo com o que vão te contando, aprendendo com o que você vai vendo, vai sentindo, vai intuindo. E pode acontecer de você se afinizar muito com o Daimon, com as características dele, só que ele não ir muito com a sua cara? Ah, eu acho que sim, porque são seres que têm livre-arbítrio. Né? Então eles podem simplesmente optar por não trabalhar com você. Mas eu acho que aí a gente pode falar também de qualquer outra divindade. Por exemplo, a Afrodite pode escolher não trabalhar com você se ela não quiser, né? Então não é uma coisa exclusiva aos daimons pra mim. Uhum. Mas pode acontecer. Quando você fala de ritual ali pra amor e etc, como que funcionam esses rituais? Na nossa visão aqui, é tipo como se fosse um meio com uma... É algo relacionado à amarração amorosa, algo do tipo ou não? Ou nada a ver com o que eu falei? Não, tem gente que faz amarração amorosa. Eu nunca fiz, eu não, não curto muito fazer. Uhum. Mas a gente pode fazer uma união amorosa, da pessoa ali ficar mais propensa a
fechar um relacionamento, sim, ou ficar mais propenso a ficar só com a pessoa, manipulando ali a parte das emoções. A gente pode fazer um adoçamento pra pessoa ficar mais doce, mais carinhosa, sim, né? A gente pode fazer uma proteção de casais pra não serem atingidos por energias alheias, inveja, etc. Então, tem vários rituais amorosos aí que dá pra fazer. Ah. Não é só na questão de você amarrar outra pessoa. Não, não. Tem várias questões, assim. E cada pessoa costuma me contar o caso pessoal, tá, e a gente vê o que dá pra fazer, entendeu? É, mas é interessante, que eu nunca tinha ouvido falar, tipo, de você fazer um... Vai, o casal fazer algum ritual, alguma coisa pra proteção, pra se livrar de... Exato. Mal-olhados, inveja, etc. Porque principalmente, por exemplo, casais que são muito vistos, que são, por exemplo, conhecidos na mídia, ou que trabalham juntos no mesmo lugar e tem muita inveja ao redor, tem muitas energias ao redor, serve muito, né? Porque às vezes a gente tem uma crise, tem uma briga no relacionamento e não sabe de onde veio. E às vezes a gente vê que pode ser espiritual, pode ser inveja, pode ser energia alheia. Então, o ritual de proteção de casais serve mais nesse sentido, assim, né? E também o meu favorito de fazer no sentido mais emocional, amoroso, é o de amor próprio, né? O que eu mais faço, o que eu mais adoro, principalmente na questão venusiana, né? Então, é o que todos deveriam fazer, exatamente. É o que, exatamente, nossa... Evitaria muito problema. E, ó, e outra coisa, e outro cara que se tivesse ouvindo você há uns dois anos, um ano atrás, mais ou menos assim, um ano e meio atrás, e não estaria na merda que tá, é o Alexandre, ex-marido da Ana Hickman. Se ele tivesse feito o pra Edu proteger Guedes o casal, o Edu Guedes não teria chegado Guedes junto, tá ligado? Esse papinho do Edu Guedes aí na quebrada aí. Esse papinho do Edu Guedes de ficar refogando cebola na casa dos outros. Ah, no final do final acaba que o prato era uma esfirra. Mas eu vou falar pra você. Vamos tá errado não, tá certo Edu Guedes. Vamos voltar ao assunto. Eu falei isso pro Felipe no carro esses dias aí. Tá bom, Rafael. Tá, pra mim tá certo Edu Guedes. Que o vacilão é o outro cara, é o outro maluco lá. Tá bom. Que maluco chato. Maluco, puta caralho. Maluco chato. Você não acha, Zara? Okay, fala a verdade. Ela nem conhece quem é Edu Guedes. Pai. Lógico que Edu conhece. Guedes eu conheço, era fã do hoje em dia. aquele marido da Ana Hickman, aquele Alexandre Correia, não era um puta cara chato? Não, sim, sempre foi. Sempre foi. E aí sim, a Ana Hickman tava lá, o outro lá, fazendo um risotinho. Rafael, ele é contigo. Né? Conquistou pela barriga. Conquistou. Tá certo ele, o outro que é vacilão. Tô ligado nas fofocas. Ele é contigo, Rafael. Eu sou a favor do talaricagem. Tinha do... Cala a boca. Se fizer todos os cortes de merda que o Rafael falou aqui já, ele é assassinado. Vamos... Tem do Thiago aí. O Thiago, ele tinha feito uma pergunta que ela já tinha respondido que não, né? Mas vamos refazer aqui pra ele. Ele queria saber se nos rituais ali de luciferianismo existe algum sacrifício animal. Você já tinha respondido, né? Sim, mas não tem problema. Em alguns templos, sim. Algumas pessoas, sim. Específico, na minha prática, eu não tenho. Uhum. Tá? Essa coisa, eu sou vegetariana, inclusive. Respeito absurdos o sacrifício animal. Mas não é uma coisa que ressoa comigo. Não é uma coisa que eu gostaria de fazer. Entendeu? Então, na minha prática, não tem. Então, tá respondido o Thiago aí. Rafael, tem mais pergunta no chat aí? Tem. Da Tatiane. Tatiana. Existe a lança do destino? Ah, isso aí tá no Constantino, é a lança que espetou Jesus, logo que matou Jesus. Pô, então ela tá bem atrasada na live, atualiza a live aí, ô Tatiane. Tem do Isaac aí também, tem duas do Isaac, olha a última do Isaac aí, abre o chat aí e lê. Enquanto isso, o pessoal pode deixar um like, lembrando que a gente tá rolando três sorteios aqui, tá? Os dois primeiros, que é Pix a partir de R$10, você estará concorrendo ao quê? Ao Oráculo com a Zara, mais ou menos uma hora de atendimento aí. Ela vai estar tirando suas dúvidas. A outra, vai ser uma vaga no ritual com Orobos, certo? Orobas. Então, fez Pix a partir de 10, tá concorrendo a esses dois prêmios. Ah, Brunão, e o outro prêmio? Pix a partir de 20, mano, que já é uma vaga no grupo de estudos de luciferianismo e... Daimonolatria Moderna, que tem duração de 3 meses aí. Então, mano, é um puta de investimento aí, você que curte do assunto... Você que tá em busca de conhecimento, certo, Felipe? Pedi pro pessoal até... A Bia, que fez a minutagem pra gente, puxar um pouquinho atrás aí, que o Rafael fala sobre a talaricagem. Mas eu falei, em casos específicos, então, não é... Então, a gente cria uma tag legal pra você. Tá. Bem legal. Então, se alguém for lá na tua casa agora, tá normal. Se eu sou um otário, tá normal. Vai, Rafael, não é pra utilizar aqui. Não achou ainda, Rafael? Tá aqui, achei de novo já. Você já trabalhou com algum Daimon do Grimório Verum?
Ah, no Grimório a gente vai ter aquela lista, né, dos 72 e tudo mais, então, sim. Uns meses. É. Não da forma que eles trabalham, mas já trabalhei com alguns espíritos lá. Essa aí, lei. Essa aqui? Isaac, é o que tá roxinho. Isaac e Aleph. Qual a visão sobre a Árvore da Morte, a Clifótica, e sobre os túneis de Seth? Então, a Árvore da Morte é um assunto que eu ainda estou no processo de conhecimento, né? Então, não consigo me aprofundar sobre ainda. Você também fez estudo ali sobre aquela Árvore da Vida? Cabala? Assim? É, estou estudando também. Tá fazendo. Estou no processo. E o que você está achando aí dessa... Porque são diferentes. Sim. As linguagens ali. O que você está achando de um do outro? Alguma coisa ali acaba se encontrando? Ah, muitas coisas acabam se encontrando, mas acho que naturalmente, por eu seguir o caminho da mão esquerda, que ressoa mais comigo são as clifas, né? Da Árvore da Morte, dos deuses sombrios, né? Das divindades aí que se aproximam mais com as divindades do meu panteão pessoal. Você teve alguma decepção religiosa? Decepção religiosa? Em qualquer idade que seja. Ah, eu acho que pode se considerar uma decepção religiosa ali, é uma sensação de que ou eu cultuava, ou eu adorava, acreditava em um Deus que não ressoava comigo, ou não tinha outra opção, sabe? Porque às vezes o cristianismo é muito a única coisa que a gente conhece até uma certa idade, né? Então, pra mim, nunca fez sentido, só que eu sempre fui uma pessoa de muita fé, eu sempre acreditei muito em tudo, né? Como eu falei. Então, era muito ruim essa sensação de querer cultuar algo, querer estar próxima de alguma divindade, mas só ter uma disponível. Uhum. E essa uma eu não me identifico, sabe? E também, não sei se seria religiosa, mas com pessoas do meio, né, que assim, podem ter uma opinião ali meio... errada da prática alheia, ou que criticam a demonolatria moderna por ela ser moderna demais. Então, assim, no meio a gente acaba se deparando com pessoas que não vão com a cara da sua prática, ou que não vão com a sua cara. E eu acho que não precisava ser assim, né? Porque o ocultismo é um meio tão pequeno que todo mundo devia ser amigo, devia se ajudar, devia se apoiar. Pau só tora. Pau só tora. Exatamente. Não devia ser assim, né? Então, mais nesse sentido, mas assim, dentro da bruxaria, com as divindades que eu cultuo hoje em dia, nunca tive nenhuma decepção. Eu tava pensando agora, você falou sobre o lance do cristianismo. Você não acha que isso é um lance muito cultural brasileiro, até por colonialismo e esse lance aí, tipo, de impor o medo ali no povo? Se você não for isso aqui, você vai pro inferno e acabou? É, pra mim, o cristianismo é uma religião baseada no medo. Porque eu vejo que no resto do mundo, não é... Assim, eu nunca saí do Brasil, mas pelo que eu vejo na internet, o mundo não parece ser tão cristão. Olha, não sei. Eu acho que ainda estamos numa maioria muito grande cristã. Eu acho que a bolha Brasil é cristã. Também. Brasil tem muito crente, né? É, pra aqueles cristãos fervorosos, uhum. Assim. É, mas, assim, como eu falei, pra mim é uma religião que foi baseada no medo, né? A igreja, quando teve sua ascensão, falou que se as pessoas não cultuassem o Deus deles, elas iam ser aprisionadas, mortas, enfim. E era o Estado, né? É, e que se tudo... Se pagasse o imposto... Exatamente, né? E que tudo é o diabo também, então... Ela teve que impor um medo na população para a população escolher cultuar só um deus, o deus deles, né? Então, isso nunca fez sentido para mim, né? Entendi. Guilherme. Pareceu o Guilherme. Do Guilherme, né? O Guilherme perguntou se existem combinações de diamonds que não podem ser trabalhados ao mesmo tempo. Ah, sempre tem alguma coisinha aí que às vezes não... Assim, pra mim, pra mim é mais questão de objetivo, por exemplo. Você tá fazendo um ritual amoroso. Você não vai fazer com um diamond mais puxado ali pro amor e combinar um outro que seja da guerra, por exemplo. É. Aí dá um choque ali de objetivo. Sim. Mas, assim, tem muita gente, por exemplo, que já ouvi falar que Mamon não se dá bem com outras divindades. Isso pra mim é fanfic astral. Não tem essa coisa de, tipo, guerra e treta entre um diamond e outro, assim. Então, pra mim, é mais questão de ter um bom senso de não colocar uma divindade que, primordialmente, tá mais associada a uma energia agressiva de guerra, por exemplo,
num ritual de amor ou vice-versa, sabe? Entendi. Tá respondida a pergunta do nosso querido Gui. E o Geraldo Divino Durães, aí gente boníssima, da melhor espécie, me falou o seguinte: pergunte a ela se a pessoa escolhe o Daimon ou o Daimon escolhe a pessoa. E quantos Daimons se pode cultuar? Você pode cultuar quantos Daimons você quiser, mas, como eu falei, o ritual de dedicação pessoal a um Daimon, é bom você escolher só um, né? Um Daimon pra você se dedicar ali no seu culto. Mas, entre esse Daimon, você pode cultuar outros também. Qual foram as outras perguntas? Dele? Do Geraldo foi essa? Foi. Teve alguma experiência com algum Daimon que te marcou? Ou algo do tipo assim? Muito com o meu Daimon pessoal. Uhum. Porque como ela rege, né, a questão das emoções, eu sou uma pessoa que tem uma ansiedade crônica, assim, né? Uhum. Eu sou muito ansiosa. E diferentemente do que as pessoas pregam às vezes, de que, por exemplo, você precisa chamar o Daimon no dia do Daimon, no horário planetário do Daimon, senão ele não vai te responder. Tem que ter todo um sincronismo. Exato. Ali pra acontecer. Pra você conseguir chamar o Daimon. Eu chamo o Vepar muitas vezes quando eu estou em crise, né, tá, de ansiedade. E ela me ajuda muito, tipo, instantaneamente, assim, sabe? Então, eu acho que esses momentos são os que mais me marcam. Que você vê que o Daimon, ele se importa em estar ali com você. Uhum. Algumas vezes. Sim. Sabe? Não é como se ele estivesse cagando pra todo mundo, como muitas pessoas pregam. Uhum. Então, eu acho que são esses momentos aí de conexão mais próxima que me marcam mais. E como você tem crise de ansiedade há quanto tempo? Desde a sexta série. Sexta série, uns 12 anos, por aí, 13? É, quase 13. Por aí. Tá. E quando foi que você se deu conta que você chama... É Vepar, né? Sim. Vepar te aliviava esses sintomas? E outra pergunta também. Existe alguma interação medicamentosa também, fora essa que você puxa, sim, que você faz também pra suportar, segurar essa ansiedade? Ou só nessa força você já consegue também sanar ela? Não, medicamentos sempre, né? Assim, eu não acredito, uhum, que você deve deixar de lado a medicina pra você confiar ali somente no espiritual. Eu faço acompanhamento com um psiquiatra, né, medicinas quando necessário e tudo mais, mas é um alívio, né, quando você entra em contato com a divindade. Sim. Pra mim é uma sensação de alívio, de conforto momentâneo, né? É claro que ela me ajuda muito, mas eu não sou a pessoa de deixar tudo de lado, né, em questão de ciência, pra confiar ali só na espiritualidade. E puxou outra coisa também que perguntaram, acho que pulei a pergunta, que é se você escolhe o seu Daimon ou se, né, se ele aparece pra você. Depende, você pode escolher o Daimon sem problema nenhum. Você pode escolher o Daimon por aproximação do seu signo, ou do seu ascendente, ou de um planeta que você se identifique, ou por aproximação ali da descrição do Daimon, tipo, uhum, ah, eu gostei do que esse Daimon rege, tem a ver comigo, né? Então vou escolher ele. Ou, por exemplo, alguma energia que você queira na sua vida. Ah, eu sou uma pessoa muito ansiosa, tipo, eu, uhum, preciso de um Daimon que apazigue essas emoções, né? Então, depende, aí você pode escolher, mas ele também pode entrar em contato com você. Inclusive, Vepar, por acaso, entrou em contato comigo. É isso que eu ia até te perguntar, como que foi o seu... A minha experiência. Seu contato, né? Ele é a primeira pra você... Pra ir hoje ele tá com você. Um abraço pro Rede Vampírica, que é o Lorde Acta aqui no chat. Ah, um abraço pro Lorde. O meu contato com o Vepar foi com o Vini, né? Do o Vinícius Rastrello. Rastrello teve aqui. Eu estava... Café! Ele é ótimo. Gente boa demais. Eu estava numa conexão lá, né, no templo dele e tudo mais. E esse Daimon apareceu pra mim. E foi numa época que eu não conhecia os 72 ainda, sabe? Entendi. Tipo, não conhecia todos os nomes, o que faziam, como eles apareciam, né? A forma ali que normalmente aparecem. E apareceu, né, esse nome... E apareceu uma figura muito peculiar, assim, na minha cabeça. E aí, quando eu cheguei em casa, eu fui pesquisar esse nome e tinha bastante a ver com a figura, né? Claro que nunca vai ser igual a figura do papel, a figura, uhum, que alguém desenhou. O Daimon, como eu falei, sempre vai aparecer de formas diferentes. Ele não tem uma forma física. Mas se assemelhou muito ali com o que eu vi. E fez muito sentido pra mim. Daí eu tentei conexões. É claro que eu não me dediquei a esse Daimon logo de cara.
Sim. Mas eu fui tendo conexões, eu fui entrando em contato, fui fazendo meditações e fui me aproximando desse Daimon. E começou a fazer muito sentido pra mim. Tanto que outros Daimons já apareceram, assim, por intuição pra mim. Mas eu decidi seguir com a dedicação à Vepar, né? Então, foi assim que aconteceu pra mim. Mas como eu disse, não tem problema algum em você escolher o Daimon de dedicação. Legal. E o Leonardo Tesser. Ele fez uma pergunta, eu vou guardar. Que? Vamos passar mais um colaborador. Vamos falar sobre o membro My Love, Josiel. E agora, Josiel, sem discussões, sem brigas. Agora você pode voltar em mim, que esse não precisa de texto, esse eu sei de cor. Esse é o Bruno Cássaro que vai passar pra vocês. Esse é o membro My Love. Então, pra gente, pras meninas aqui, Josielita, Josilipe, acalmarem os corações e fazerem as pazes. Eu tô calmo. Certo, Rafael? Certo, certo. Calma aí. Tô falando, não é assim. Você vai me cortar e você vai arrumar confusão comigo, pessoal. É isso que eu tô dizendo. Então vamos lá, então. Vamos passar sobre o Bruno Cássaro, o membro My Love aí, Josiel. E se você quer aprender tarô de verdade, do básico até a sua primeira leitura, eu te convido a fazer esse curso. É um curso que vai ser dado aqui para os membros do canal. Então, se você não é membro, se torna membro neste programa aqui, ó, de membros, que está aqui embaixo aparecendo. E se você não faz parte deste programa de membro, você tem a oportunidade de fazer o upgrade do seu programa de membro para você também fazer parte do nosso curso de tarô. O nosso curso de tarô tem material didático, grupo de WhatsApp, aulas ao vivo e aulas gravadas, aonde você vai aprender tarô através de um dos melhores cursos do Brasil. Vamos lá, galera, são mais de 15 mil alunos que passaram pelas minhas mãos e a grande maioria deles saíram lendo tarô. Então, eu espero que você também consiga aprender as maravilhas dessas cartas fazendo leituras para autoconhecimento, processos divinatórios e também atendimento a outras pessoas. Vem comigo, se inscreve agora no programa de membros, torne-se um membro nesta categoria que está aparecendo aqui embaixo e você vai, com certeza, aproveitar muito essas aulas. Vem com a gente, Isto é Tarô, o novo curso dentro do canal Isto Não É Podcast. Até lá! Voltou já? Já voltou? Ah, já voltou, José, obrigado. É que o José tá incomunicável hoje. É, vocês viram sobre o Bruno Cássaro aí, membro... Membro não, né? Ele que ministra o curso de tarô, é certo, Rafael, no nosso canal. Certo. Somente para membros My Love. Então, Brunão, o que, que seria isso aí, membro My Love? Seria você se tornar membro do canal na categoria My Love. Quanto que custa, Bruno? Custa R$ 29,90 por mês. Lembrando que você que é membro da galera, outras categorias de membro, você pode tornar ali, fazer o upgrade e se tornar membro My Love. E ter acesso aí, que eu acho que já tá na 12ª aula do Bruno sobre tarô. Tem grupo exclusivo para membros, para vocês tirarem suas dúvidas. E vocês podem falar diretamente com o Bruno Cássaro lá. Lembrando também que as redes sociais dele estão na nossa descrição. E também todos os contatos de outros patrocinadores nossos aqui que já falamos estão na nossa descrição, tá bom? Rafael, vamos voltar aqui para falar com a Zara. E o Leonardo Tesser, ele estava perguntando se você já... qual a entidade mais punk ali, mais difícil de lidar que você já trabalhou? Difícil de lidar? Uhum. Olha, eu não sei se eu tive contato com uma divindade difícil de lidar. Porque antes de fazer a conexão, antes de entrar em contato, eu sempre me questiono, né? Uhum. Se a divindade vai querer trabalhar, se vai dar certo, se é assim mesmo, se eu devo escolher outra, eu penso bastante. Então, assim, quando eu vou com bastante confiança, bastante certeza. E, assim, pra mim, né, no viés da demonolatria, é bem mais difícil você ter alguma divindade que vai se irritar com você, que vai se estressar com você. É bem mais fácil quando você tenta aprisioná-la, né? Quando você tenta constrangê-la pra fazer algo ao seu favor. Como se fosse, assim, uma relação adestrar interpessoal com qualquer pessoa. Tipo, se eu falar com você, você vai ficar preso aqui, vai fazer o que eu quero, senão eu vou queimar teu sigilo. Tipo, a divindade, a primeira coisa que ela vai querer fazer é ferrar a pessoa. Então, assim, no viés demonólatra, né, a gente evita muito esse estresse de a divindade se revoltar, né, se rebelar. Então, todos os contatos que eu tive até hoje foram bem tranquilos. Claro que tem uns que a energia é bem intensa e às vezes dá um, opa, um sustinho ali. Uhum.
Mas eu não vejo isso como algo negativo, né? Eu vejo isso como uma prova de que a divindade aceitou trabalhar e tá ali, sabe? Ah, não. Menos mal, né? É algo que você estuda sobre, você sabe o que você tá fazendo ali. Você não tá caindo de paraquedas e vai fazendo que nem muitas pessoas fazem, às vezes fazendo um... abrindo um portal dentro de casa qualquer ali ou algo do tipo. Exato. Que você tá suscetível a vir qualquer coisa. Você também, acho que vocês têm algum círculo de proteção, algo do tipo ali ou não? Sim, a gente tem nossas proteções, não necessariamente um círculo, né? Mas a gente tem sim nossas proteções, ou às vezes a própria divindade que te protege, né? Banimentos e etc. Então, sim. São necessários os banimentos, senão não rolaria. Então, são necessários, mas num viés totalmente diferente também. Inclusive, é um assunto que a gente aborda no nosso curso, né? No grupo de estudos. O banimento, pelo viés da Goetia, é como se você tivesse que fazer, por exemplo, um banimento antes do ritual, um banimento depois, para banir o daimon dali, do ambiente. Tipo, usei ele e agora eu vou jogar fora. Agora eu vou banir. Vou expulsá-lo do meu ambiente. Eu costumo falar que se o daimon quiser, ele vai dormir de conchinha comigo, porque eu não vou expulsar ninguém, né? Eu não vou banir ninguém. Tranquilão. Eu deixo ele à vontade, porque, né, a gente enxerga, os demonólatras enxergam os daimons como divindades. Então, por que eu vou banir uma divindade? Não existe essa coisa em nenhum outro culto, tipo, ah, vou banir Afrodite do meu espaço. Não vou, né? Então, assim... Sou meio prepotente também, é bem prepotente. Eu acho a Salomônica, no geral, prepotente. Mas, assim... Eu utilizo o banimento no sentido de, por exemplo, fiz um ritual pesado, fiz um ritual de destruição. Às vezes a energia no ambiente fica pesadinha, né? Então vou fazer um banimento pra amenizar ali as energias, mas eu jamais vou banir o Daimon, a divindade que tá ali, entendeu? Mas sim, alguns tipos de banimento, principalmente pro ambiente, pra energia do ambiente, limpezas energéticas são necessárias, sim. E pode acontecer numa evocação ali... além das entidades ali, alguma coisa diferente ali? Então, tem essa coisa ligada com proteção, né? Se você talvez não tiver com suas proteções em dia e tal, pode aparecer alguma entidade ali que não foi convidada. É. Pra isso que serve o banimento também. Você pode banir entidades que não são desejadas ali no seu momento. Mas jamais pra banir o daimon, né? Então, quando acontecer, você pode usar um banimento para banir essa energia indesejada. Zara, pra reforçar o sorteio? Sim. Eu vou pedir pra você falar dessa vez pro pessoal de casa o que tá sendo sorteado pra quem fizer o Pix de 10 reais, porque o pessoal não tá aderindo, hein? O pessoal que tá assistindo. Acho que o problema é conosco. Conosco. Falar sobre o oráculo e a vaga, explicar pro pessoal. Pix a partir de 10 reais. Então, a primeira vaga é uma vaga pra uma hora de tarô comigo, né? Pra você tirar dúvidas de qualquer área da sua vida. A segunda vaga, ritual coletivo com orobas, é um daimon dentro dos 72 da Goetia. A gente vai fazer o ritual na pegada daimonólatra, né? O culto A. E é um ritual que vai te trazer ali uma melhora na sua comunicação. Você que é uma pessoa que trabalha se comunicando, de repente, ou que vai querer passar para uma entrevista de emprego, ou que quer que o seu crush te veja mais atraente com o que você fala. Então, é um daimon que vai te trazer ali uma eloquência, um poder pessoal, um charme, né? Você vai ficar mais gostável, né? Você vai ficar mais adorável com o poder que orobas vai trazer na sua vida. E outra... Esse é a partir de 10 reais. Então, você faz esse Pix a partir de 10 reais para concorrer a isso que a Zara falou. A chave é 11977647222. 11977647222. A chave é telefone, né? O beneficiário Felipe, tá bom? E agora ela vai falar também sobre o grupo de estudos, que é o a partir de 20 reais. O grupo de estudos é um grupo de estudos ministrado por mim pelo Diego, do Diego Artes Ocultas. Tá lá nos meus destaques do perfil também. @serpentemística. @serpentemística. Tem lá sobre o grupo. A gente vai estar abrindo uma nova turma agora no início de abril. A gente está na segunda turma, tá próximo. E é um grupo sobre os estudos do caminho da mão esquerda, principalmente no viés do luciferianismo e da demonolatria moderna, né? Então, assim, o conteúdo programático do curso tá espetacular. É um curso que eu gostaria de ter tido no meu início, que ia clarear muitas coisas pra mim, porque eu acho que o ocultismo, no geral, é difícil de achar informação sobre, é difícil de você criar a sua própria prática. Então, é um curso que vai ter duração de 3 meses iniciais, né? Pra esses 3 meses que a gente tá sorteando.
que são a introdução a esses conceitos do caminho da mão esquerda, proteção e banimento, consagração, montagem de altar, daimon pessoal, a gente vai falar um pouquinho sobre cada daimon também, sobre os elementos de cada daimon. Então, para a pessoa ter a base que ela vai levar para a vida toda para começar um culto, tanto a Lúcifer quanto aos daimons. E aí, após esses 3 meses, a gente vai abrir turmas avançadas para quem quiser continuar um pouco mais na parte prática aí com a gente. Isso aí. E para você participar desse sorteio e o sorteio também do oráculo e do da vaga no ritual de Oróbolas, é isso? Orobas. Orobas, meu Deus do céu, difícil. E garantir a vaga nesses dois, porque quem fizer 20 tá concorrendo ao de 10 também, tá? Então você faz o Pix pro mesmo telefone, 11977647222, tá na tela aí, tá no comentário fixado, tá na nossa descrição também, a tecla aí mais, você vai ver aí o Instagram da nossa convidada, e você depois vê a nossa chave Pix, tá bom? 11977647222, tá bom, gente? Vocês ajudam o programa e também vão concorrer aí a prêmios espetaculares. Olá. De boa mesmo. A leitura de tarô, show de bola. A vaga no ritual, meu, show de bola também pra pessoa, porra, tem uma eloquência, porra, melhor ali e tal. E também esse grupo de estudos que vai durar 3 meses ali, você aprendendo aí direto sobre demonolatria, luciferianismo, muito interessante. O curso esqueci de falar, é uma aula por semana, né, que a gente tem ao vivo no curso, então são aulas ao vivo. E além disso, a gente manda material escrito pra galera também. Então, legal. E todas as aulas ficam gravadas, então quem não conseguir estar no horário ali do curso vai ficar gravado. Tudo com referência, tudo bonitinho. Tudo bonitinho. Ai, que legal, gente. Então, porque o Geraldo perguntando de curso aí de demonolatria, tá aí o... E ele já fez o Pix, pode ganhar. Ele já fez, ele pode ganhar, é verdade. Então tá aí o curso pra você, tá bom? E vocês podem também, quem tiver interesse em adquirir, entrar no @aserpentemística no Instagram, tá bom? A Larissa Ferreira falou aqui, ó, antes de vocês continuarem, antes de fazer a pergunta, aí, Rafael. A Larissa Ferreira falou assim, ó, faço parte do grupo de estudos e não posso dizer que mudo minha vida, que mudou minha vida. Você me desconcentrou, mano. E mudou minha vida, oportunidade foda. A Isadora falou assim, ó, esse curso é incrível mesmo, ler os livros básicos é essencial, mas ter um apoio das pessoas numa realidade mais parecida com a sua, que faz o conhecimento realmente se firmar. Esse, então, pessoal... esse da Larissa é interessante mesmo, que ela já falou que já faz parte do grupo, então como o Bruno disse, ó, e ela disse que mudou a vida dela. Um beijo pra Lari, ela E falou aí, mano, também falou que a Zara e o Diego são incríveis. Sim. Legal. Ela me atrapalhou, eu não consegui ler tudo. Tem o Leonardo Chaves. Eu ia fazer uma pergunta aqui, Osara. Seguinte, você falou assim que essas entidades aí, elas são demonizadas. Mas existe alguma que essencialmente ela curte mesmo a destruição e só isso? Olha, só isso eu não sei, porque eu não entrei em contato com todas pra saber, né? Mas tem inclinações. Como são divindades que têm ali um livre-arbítrio, elas são amorais, né? Tem inclinações, por exemplo, Andras é super conhecido por ser um daimon da destruição, né? Por ser um daimon que curte guerras. Então, assim, eu não chamaria para um ritual amoroso, né? Então, eu acredito que tenha inclinações, sim, mas não que signifique que ele seja um ser 100% maligno. Uhum. Ele faz a magia, mas ele gosta também de uma... de uma guerra. Ele gosta de um caos, né? É só a inclinação ali do Daimon. Esse é o Daimon do Magog. Ele faz uma magia, mas também malandro. Não quer saber de brincadeira, tá ligado? Esse aí é o Daimon do Magog. Um abraço pra ele, falando isso. Fala, acho que o Enobi tá pra chegar por aí. De novo? Mais um ano de Enobi vai ter. Mas é interessante isso, né? Porque se você for ver na internet, a gente cagando coisa pra tudo que é canto. Sim. Malandro, falando, faça pra você. Tem um. Não sei se você tem Facebook ainda. Mas, nem tenho mais. O pessoal que tem geralmente. Eu preciso excluir o meu urgente. Por quê? Nada, não. Não sei. Enfim. Tem aqueles grupos de magia, ocultismo, de demonolatria. Fechado ali, né? Fechada. E puta que pariu, cara. É briga o tempo inteiro. Eu já vi, eu não tenho mais Facebook, mas eu já vi, inclusive, o Di faz parte de alguns. Ah, então você vê as paradas. Ele tá brigando lá. Hoje em dia é pelo meme, né? Exato. Hoje em dia esses grupos são uma piada, assim. É, porque eu não entendo isso, se a pessoa estuda sozinha e entende errado, ou se a pessoa é realmente orientada, sei lá. Você sabe o que eu acho? Que tem gente que acha que o Daimon é o Pokémon dela.
Não, mas isso aí a gente até falou várias vezes. Eu tô falando sério, em relação... Eu não sei como a pessoa vai indicar, falar de uma maneira... Sei lá, mano. É que tipo... tem gente também que quer pegar, pagar de trevosão, de perigosão, né? Pô, mas aí fala uma agulha nada a ver mesmo, tá ligado? Tipo, que só ele fala assim, caralho, mano. A pessoa... Não sei, acho que ela respondeu outro tópico. Mas aí, Felipe, ela fala pra pessoas que não entendem, mano. E pessoas que não entendem, às vezes, ali, do que ele tá falando. Pra ele, ele é o fodão. Pô, mesmo, tá ligado? Se você entrar num grupo já disso... Ah, ela, meu, ela tem que, pelo menos, ter uma pesquisada antes, tá ligado? Felipe. Alguma coisa pra saber. Não, acho que sempre. Você vai ver, pessoas... você vai ver aparecer na tua coisa aqui, ó. Goethe ocultismo. E você não manja nada sobre isso e fala, ah, vou clicar. Mas a gente clica, Felipe. Quem clicaria num grupo de Fórmula E hoje em dia? Não sei, mas. Tá ligado? É isso que eu tô dizendo, mano. É que tem muita gente hoje que tem preguiça de buscar conhecimento, né? Então acaba, o que tá indo na internet é verdade. Pra esse tipo de gente. Louco, mano. É tipo aquele meme lá, tá na internet, é verdade. Tá não, mas a pessoa, pô, tem que dar uma pesquisada, pelo menos se você vai. Principalmente se você vai comentar. Nossa, mas se as pessoas pesquisassem, evitaria muito comentário no, nas falando, redes de ocultistas por aí. O errado em si não é a pessoa que faz a pergunta. Porque como o Bruno disse, ela não conhece tudo. Ela pode ter um raso conhecimento. Agora o errado é a pessoa que quer responder essa pergunta com uma cagada. Sim. Tá ligado? Aí vamos supor, a pessoa vai lá e faz o que aquela pessoa tá falando. Faz uma merda. É porque cai naquilo que a Zara comentou aqui também. Tipo assim, ela vai atrás, ela pesquisa. Tem muitas pessoas, mano, que quer o bagulho na mão, tá ligado? É. É muito mais fácil você fazer uma pergunta do que você ir numa... Pesquisar mais a fundo. Ler um livro. Ah, mas puta, mano, aí já pega uma dificuldade. Aquele livro não tá traduzido. Pô, exato. Aí você pegar, tentar achar uma tradução ali. Não, foi uma pergunta ali no grupo Ocultista ali. A primeira pergunta que vinha é... Me passou um certo tipo de confiança, eu sigo essa prática, tá ligado? Exatamente. Mas aí também não acontece só com prática ocultista nem nada. Você vê com vários outros tipos de religião. Você vê, principalmente no TikTok, essas paradas. O pessoal postando, faça isso que seu amor volte em tal dia. Sim. Faça aquilo que não sei o quê. Mano, às vezes tá fazendo mal merda, parceiro. Não, mas sei lá, né? Eu acho que vai muito da fé da pessoa também, sabia? Eu acho que vai muito da fé. Tipo... É, que tem aquele lance lá de soprar canela no primeiro dia do mês. Isso é simpatia. Pô, pode ser que funcione pra caramba, pra um monte de gente aí. Pode ser que pareça ser um idiota. Funciona pra quem vende canela, né? Pô, o cara todo mês vai estar lá, o cara comprando canela. Dia primeiro tá lá. Mas pode falar, você ia falar sobre isso aí? Simpatia? Não, eu ia falar de intenção, né? Que às vezes a pessoa faz com tanta intenção, com tanta fé, com tanta entrega, que acontece. Que acontece, que rola mesmo o negócio, né? É, se você também não tiver intenção no que você tá fazendo, não vai funcionar nem ferrando, velho. Esse Bitcoin é um desgraçado, né, cara? Desculpa cortar. Comprei uns 2 anos atrás, gastei R$420 comprando Bitcoin. Trouxa. Eu só vi diminuindo, chegou a R$190. Essa desgraça nunca mais volta. Porra, eu tava falando pro Rafael agora, esses dias. Subiu pra caramba? Meus 420 lá, eu tinha virado, sei lá, quase 800 já, tá ligado? Aí acontece, eu esperei dar uma baixinha de leve, dei uma baixinha de leve, porra, comprei 100. Velho, eu tô com menos do que eu tinha quando eu não tinha comprado 100. Vá merda. É, colocar a mão, o bagulho estourou, velho. Tem um rei, você. Rei Midas, eu acho que eu sou rei merdas, caralho. Eu pus a mão no... Puta que pariu, podem me culpar. Foda-se. Ô, Felipe, eu tava pensando agora. Tem pergunta, cara, no chat. Você prefere Pokémon ou Digimon? Muito mais Pokémon, tá louco? Não, Digimon é muito melhor. Bom, aí é um problema seu, né, cara? Né? Você pode gostar... Diego, o que é melhor? Pokémon ou Digimon? Pokémon, não. Pokémon, os bichinhos adestrados, cara. Você cutou a Diamond, né? O Digimon ali é diferente. Tem gente que cultua Pokémon. É, eu sei. Pop Magic, tem gente que cultua Pokémon. E essas fitas, Diego? Como é que é essas fitas mesmo, mano? Cara, Pop Magic é assim, se você curte Homem-Aranha e você quer fazer dele a sua divindade... Ah, moral. É, pra um objetivo, sei lá, pra ter mais poder... A galera da Pop Magic cultua o Homem-Aranha. É um arquétipo. Mano, é um arquétipo. Quem disse pra você que... o Homem-Aranha pra ficar escalando o prédio na Teia de Aranha, na universidade? Não, não é isso, não. É o arquétipo ali, ó. A linha do Pipa cortar lá. É o arquétipo. Por exemplo, o que aconteceu com o Homem-Aranha? O Homem-Aranha não pegou o ladrão. Ele podia ter pego o ladrão fugiu, foi lá e matou o tio Ben. Se ele tivesse... O maluco no pedaço? Se ele tivesse pego o ladrão lá, porque ele deixou passar, porque ele tava, tipo, nervosinho, tava revoltadinho, não tinha acontecido merda, não tinha matado o tio Ben. Então, tipo, é o arquétipo ali, ó. Aí, depois disso, a moralidade do Peter Parker mudou. Então, quer dizer, dá pra você criar um arquétipo de Homem-Aranha. Tá.
na Nossa, porra. Você pode viajar muito. Sei lá, é, Superman pô. Voa. Você acredita nessa fita? Eu gosto do Superman, sabe por quê? Sonho, sei lá. Sabe o Superman? Não. O negócio que eu aprendi no filme do Kill Bill. O Superman é o único herói que ele é o Superman. Sério? Tipo, ele se disfarça de Clark Kent. Ele não é igual o Peter Parker que se disfarça de Homem-Aranha. Ele não é igual o Batman. Ele não tem duas personalidades. Não, ele tem duas personalidades. Só que a real dele é o Superman. Não é igual os outros super-heróis. Ele já nasceu super-herói. Ele nasceu super-herói. Nasceu Deus. Exatamente. Voando já. Ele é uma divindade. Vamos fazer um exemplo mais moderno pro pessoal. É igual na série Lúcifer. Tá ligado? O cara nasceu sendo Lúcifer e veio aqui, ó, sou humano e tal. É igual Cristo. Nasceu como Deus, construiu um Deus e veio pra Terra, mesma coisa. É isso ou não é? Não. O cara não era um Deus, porra? Não, ele não veio pra salvar ninguém igual o Cristo aqui. O Superman não salva ninguém. Ele fazia porque ele queria. Ele fazia porque ele vem aqui. Não era a missão dele. Ele fica aqui, ele vem aqui e fica o quê? Abrindo o planeta dele foi destruído. O planeta dele foi destruído, esse Krypton. E aí os pais deles colocaram ele dentro de uma cápsula, jogaram pra cá. E a luz solar aqui do nosso sol dava poder a ele. Que bom, gosto muito do Superman. Um beijo pra ele, inclusive. Mas você perguntou pra nossa convidada se ela acredita, né, nessas coisas, né, Felipe? Ela pode responder. Você acredita em pop médico, essas fitas? Cara, assim... Absolutamente não é uma coisa que eu faria, não tem nada a ver comigo. Mas funciona pra muita gente, cara. É o que eu disse, você faz com intenção, você faz com entrega acreditando no negócio, às vezes te dá resultado. Pra mim é isso. Eu culto o Mestre Yoda. E do Star Wars, né? É. Sabia que você ia falar isso aí. Oxe, o Leonardo até se entendeu tudo errado, mano. O quê? Tá falando se eu vendi Bitcoin, não, eu comprei mais. Não vendi não, eu comprei. Venda não. Você falou que tinha pergunta no chat, viu lá? Meu, tinha uma pergunta interessante aqui. O Leonardo Chaves. Segundo a sua ótica ou a ótica de um satanista que te deu curso, você mesmo colocou... Peraí, não era essa não. Era de uma pessoa, porra. Cadê? Tá. Leonardo Chaves... Foi lá quando o Rafael fez a pergunta lá que você já tinha falado pra ele já. Agora tá você cima, não vai achar. Mano. Enquanto isso, vai pessoal, achar. Vamos deixando um like, Pode compartilhar a live, né, Rafael? Com certeza, com certeza. Pode compartilhar lá? Você tá compartilhando a live aí agora? Já compartilhei. Ah, legal, Rafael. Você é um cara interessante. Você compartilha a live, né? Você deixou o like agora aí pra mim? Sempre. Então é isso, pessoal. Façam como o Rafael. Peguem seu celular. Vai no seu notebook. Compartilha no grupo da família, no grupo do que for. Mande seu comentário que você tá achando aí sobre o podcast com a Zara também. Fala de onde você tá assistindo. O pessoal também que veio por ela aí. Mano, manda os relatos também que a gente lê aqui também, os elogios também. E tudo que acontece no chat. Vai, Felipe. Já dançou? Alguma prática que você fez lá no início, iniciante, pô, deu mal, teve que refazer ou fazer algo pra dar uma... Cara, amenizada. Não me dei mal, mas já tive... Não obtive resultados com o que eu fiz. Acho que acontece com todo mundo, assim, de você tentar um ritual e não obter resultados daquilo, ou não sentir que tá tendo uma conexão verdadeira ali. Mas de me ferrar, assim, ah, não, eu já me ferrei uma vez sim, mas foi na magia do caos. Foi com servidores. Sempre é. Foi com servidores. Inocente. Eu esqueci de pagar os servidores e já tinha dado resultado. E a minha energia, assim, foi para o caralho. Tipo, eu fiquei muito mal. Daí eu lembrei, ih, será que é isso? Aí eu fiz, assim, o ritual de agradecimento e, assim, foi instantâneo. Acabou o sofrimento. Caraca. Mas você fala que você ficou mal, tipo assim, se você não joga, você ficou... Doente, essas paradas? Cara, eu fiquei com energia muito baixa, eu não conseguia trabalhar, eu tava basicamente de cama, eu tava ansiosa, tipo, com sono, sabe, sonolento, parecia que um caminhão tinha passado por cima de mim, assim. Foi assim. Ah, é porque eram 3 servidores, não era só 1. Meu Deus. Que eu tava devendo. Caraca, foi foda, esqueceu, é? Eram 3 juntos. Entrou até na justiça lá, o trabalhista lá. Então, você paga mais, você vai pagar mais, você acha mais pica. O outro aí, pô, esqueci um ali. Puta, olha, não lembrei. Não é assim não, filho, eles lembram. Eles lembram, então. Ó, o José Wellington deu um aviso importante. Isso não é podcast? Manda o pessoal ver se estão inscritos, porque o YouTube tinha me removido a inscrição no canal. Então, pessoal, verifica aí se você está inscrito. Você que talvez não esteja tentando mandar mensagem e não consiga, porque você não está inscrito. Você tem que se inscrever no canal, atualizar a página, você já pode mandar sua mensagem, sua pergunta, tá bom? E verifique também se você continua inscrito, tá? A gente tá falando do Pop Magic, né?
meio que quem faz isso de uma forma... Não, não vou dizer que... É totalmente, acho que sem espiritualidade, mas faz isso é o Nino Denani, né? É, um mago mental, né? Digamos. É, ele tem ali o nosso templo, né? Fica na Vila Maria. E ele falou que no altar dele tem o quê? Unicórnio... Não lembro mais. Falou umas palavras mesmo, não lembro dele. Eu lembro que tinha Star Wars também? Não, não, Star Wars não. Star Wars foi outra pessoa que falou que tinha uma igreja de Star Wars. Foi eu que falei que eu vi uma vez um vídeo de uma senhora lá, né? Que não era um neto que descobriu que a avó dele tinha um santinho lá que era o Luke Skywalker. Ela colocou aí, no altar ali e tava... E ela colocou lá no altar lá de capuz lá, com sabre de luz na mão, rezava lá e falou que dava certo. Então. ela tava fazendo Pop Magic. Tava fazendo Pop Magic. Indiretamente. Só que ela achava que era ela não achava que era o personagem do Star Wars, ela achava que era um santo. É que é aquela questão, né? É parecido com servidores, assim... Vamos supor que tem muita gente cultuando o Luke Skywalker. Vira uma egrégora. É isso que eu sempre falo, pô. Que eu sempre penso. Se você fizer dessa caneca aqui algo pra se cultuar, meu, daqui a pouco se torna uma egrégora em cima da caneca. Exatamente. Então é essa questão, né? E se ela tava, sem querer, pedindo pra essa egrégora e deu certo, né? É. Eu acho que muita coisa na antiguidade foi se dado poder, assim, com essa visão mesmo, sabe? Uhum. Tipo, de você colocar as próprias pirâmides em si, sabe? Se coloca toda uma mística em cima das pirâmides. Sim. E tal. Mas eu acho que isso foi sendo criado conforme o tempo mesmo. Porque assim, a história real mesmo ali, a gente sabe. Tudo bem que eles tinham crenças, eles tinham um monte de coisa. Mas a gente sabe que ali era pra... Ela tinha o significado dela ali nessa época. E depois de um tempo, a pessoa começou a entrar pra explorar. E aí começou um monte de mística em cima das pirâmides. Uhum. Sabe? Tinha um outro exemplo também que eu ia dar. Mas aí não seria espiritual, né? Tal, mas seria dentro de história também. Que é a espada, porra, qual que é o nome? Excalibur. Não. É a de... Que tentava arrancar a cara. Excalibur. Então. Você colocado ali uma força naquilo que o pessoal às vezes acaba... O Rei Arthur lá. Né? É, isso, porra. Uhum. Entrando meio que num transe quando tá perto daquele artefato, tá ligado? Sim. Mesma coisa, duvido, cara. Eu acho que boa parte da população, se fosse dar de cara ali com aquela boneca Annabelle verdadeira, ia ficar meio, sabe, receoso. Com por certeza. Mais que talvez não acreditasse, mas também não ia querer no quarto pra dormir com ele, tá ligado? Exato. Você entendeu? Tirando o Daniel Pires, né? É, o Daniel com certeza ia. Ah, mas ele, a dele é réplica. Enfim, as pessoas acabam realmente colocando essa é um pouco de espiritualidade, um pouco de emoção em cima de objetos mesmo. É crença, né? Sei lá, uma crença pessoal de que aquele objeto representa aquilo. Então... E a maioria parte de uma teoria da conspiração aí. Sim. Que se torna uma outra coisa, que daqui a pouco vira um filme. Uhum. E aí o pessoal começa a conhecer e aí criar mais hype em cima daquilo. Exato. Né? Eu gosto quando vira filme. Ah, mas é que nem você falou, muitas coisas se criaram assim, egrégoras se criaram... antigas se criaram em cima de coisas, vai. É que nem falaram do Homem-Aranha. Pode ser que daqui a 30, 50 anos aí se crie uma egrégora em cima dele ali e a gente tá tirando barato hoje, tá ligado? Sabe o que eu penso? Sabe o que eu já pensei? Tipo assim, eu vi outro dia os caras lá, tipo, escavando uns negócios do Egito e acharam, tipo, umas estátuas e falaram, os caras aqui, as civilizações antigas cultuavam isso aqui. Uhum. E tal, blá, blá, blá. Eu falei assim, pô, você já pensou se a nossa civilização é destruída e, tipo, daqui a milhões de anos os caras descobrem o Parque do Beto Carreiro? Uhum. Os caras vão achar que a gente cultua o Beto Carreiro. É mesmo. Vai ver as estátuas lá do Beto Carreiro no cavalo lá, com o chicotinho na mão lá e tal. Faz sentido. Vai ser São Jorge. São Jorge Beto Carreiro. É, porque mas eu não sou São Jorge, né, mano? Ah, merda, por que, mano? Vai ter morrido tudo que é crença? Não, achou o Beto Carreiro no cavalo, é. Vral, Beto Carreiro, São Beto Carreiro. Troca as paradas, tá ligado? Não, é sessão, são alguma coisa, cara, arrumou, mano. Dentro dessas práticas aí, vamos dizer, mais excêntricas. Quais mais tem, por exemplo?
Mais excêntricas? Cara, a mais excêntrica de todas pra mim é a Pop Magic. Justamente por essa questão de você cultuar algo que é fantasia, né? Mas, por exemplo, você citou o Nino, é a pegada hermética aí, né? Do hermetismo. Então, pra ele pode fazer sentido, porque tá tudo na mente, né? Tudo é mental. Então, se ele acredita que aquela imagem vai trazer um benefício pra ele ou vai cumprir com algum objetivo que ele tá pedindo, vai funcionar, provavelmente, né? Não, mas é que ele não acredita num campo espiritual, né? Sim. Pra ele é tudo... Pra eu ele sou é... o oposto, né? Eu acredito em tudo. Então, é complicado pra mim ver por esse viés. Mas parece funcionar muito pra ele, né? Beelzebub pra você é um deus? É um deus. Uma divindade antiga. E pra você a representação dele é em relação a quê? Olha, pra mim a representação de Beelzebub é ali do Senhor das Moscas, né? Vem dessa representação aí, Baal e tudo mais. Pra mim é nessa pegada. Mas você acha que ele trabalha... Ele tem trabalhos com alguma... Com alguma parte ali que você consegue fazer com ele? Porque assim, o Senhor das Moscas... Isso eu li já bastante também sobre isso. Mas tem mais algo que ele possa ser utilizado a força dele? E ainda tem como utilizar, de fato, a força dele? Eu vou entrar nesse outro assunto também. Se hoje em dia ainda tem como utilizar a força dele? Eu acredito que sim, como qualquer outra divindade, né? São divindades antigas, mas não são divindades esquecidas. Tem muita gente cultuando ainda essas divindades hoje em dia, trazendo o culto de volta. Então, assim, vejo muito... Eu nunca trabalhei, né, com Beelzebub pessoalmente. Mas vejo muito trabalho para abundância financeira, por exemplo, né? Então, não consigo dar muito mais opiniões, porque eu nunca trabalhei com ele, nunca tive um contato com ele. Mas, para mim, é super possível trabalhar com ele, assim como é super possível trabalhar com qualquer outro Daimon ou qualquer outra divindade. Entendi. E sobre esse fato de Lúcifer, que você vê como deidade e tal, tal. E quando fazem rituais... Eu não sei se dentro do luciferianismo acontece isso, mas eu sei que dentro da quimbanda luciferiana acontece. Tem gente que acha que incorpora-se um fractal ou alguma parte, sei lá, de Lúcifer. Como você enxerga essas incorporações de talvez deidades? Dentro da quimbanda que você tá falando? Não, é que assim, existe na quimbanda também. Sim. Eu não sei se dentro do luciferianismo existe algum tipo de incorporação que caminhe pra isso. É que pra mim, assim, é claro, eu nunca fiz parte de uma quimbanda, eu nunca fiz parte dessas religiões que têm o costume de incorporar. Mas, quando a gente tá falando de Lúcifer na quimbanda, é diferente de Lúcifer divindade, né? Quando a gente tá falando, por exemplo, de Exu Lúcifer. Exu Lúcifer são espíritos de uma falange, né, de Exu Lúcifer, que eram pessoas como nós, em carne e osso, desencarnaram, se aproximam com a energia de uma egrégora luciferiana e representam, né, aquela energia de conhecimento, sabedoria, tudo que Lúcifer representa. Mas quando a gente incorpora, a gente está incorporando o Exu, a gente está incorporando um poderoso morto. A gente não está incorporando a divindade Lúcifer. Para mim, não existe isso de incorporar a divindade Lúcifer. Não existe incorporar a divindade Beelzebub. Mas acredito plenamente na existência de falanges de Exus que se aproximam com essa energia dessas divindades, mas não são fractais da divindade. Então, a única coisa que eu vi parecida com incorporação de divindade foi uns negócios hindu. Hindu tem umas coisas assim. Tem uns lances desse aí, né? Tem. E é meio bizarrão, né? Sim. As incorporações. Por que é bizarro? Não, é porque, tipo, a pessoa faz uns movimentos estranhos mesmo. Tipo, é esquisitão, cara. Assim, o que eu acredito, né? Não é que a pessoa esteja possuída pela divindade. Não é que ele esteja dentro do corpo da pessoa. Mas, às vezes, a energia ali tá tão presente que encosta em você. Né? Então, pra mim, faz muito sentido nesse viés do hinduísmo, né? Que tem algumas incorporações aí de divindade. Não é que a divindade incorporou dentro do corpo da pessoa, mas a manifestação da energia da divindade foi muito próxima e grande, sabe? E poderosa. Então, é mais nesse sentido. Porque a energia de uma divindade é tão imensurável que eu acredito que se incorporar em alguém, a pessoa vai explodir, no mínimo, sabe? Então... eu não acredito que é a incorporação da divindade, mas eu acredito nisso, que a energia é tão poderosa que ela pode se manifestar fisicamente na pessoa. Não significa que o espírito tá dentro do corpo da pessoa, né?
Entendi. É... Quem que tá faltando pra gente fazer de colaborador? Caboclo? Não foi? Quem que falta, José? Matildes foi? Matildes não. Não? Então vamos de Matildes e daqui a pouco a gente tá de volta. Não esqueça, tem um sorteio, um sorteio de uma hora de oráculo com a Zara. Uma vaga no ritual coletivo de... Orobas. Orobas, tá? E aí o Pix é a partir de R$10 pra você participar. 11977647222 é a chave. O beneficiário é Felipe, tá no comentário fixado, tá na tela, tá na descrição. E a partir de R$20 você concorre a esses dois prêmios e também ao grupo de estudos sobre luciferianismo e daimonolatria, tá, gente? Então, mesma chave Pix, 11977647222. O beneficiário Felipe Torres, tá bom? Então vamos lá de Matildes, José. Ritual coletivo de Lilith. Mulheres, chegou a hora de se libertarem e se empoderarem. Venham participar do nosso ritual coletivo de Lilith. Esse ritual poderoso é exclusivo para mulheres que buscam crescimento, empoderamento, atração, destaque, poder, ascensão, cura de feridas, traumas e relações abusivas. Se você quer melhorar a sua sexualidade, sua autoestima e seu amor próprio, esse ritual é para você. Lilith é a deusa da liberdade e da sexualidade. E através desse ritual, você poderá se conectar com sua energia para encontrar a força e a coragem que precisa para se libertar e crescer. Será uma noite mágica e libertadora. Valor: R$ 165. Pagamento pelo site sacerdotisamatildes.com.br. Não perca a oportunidade de se empoderar e se libertar com a ajuda de Lilith. Participe e junte-se a nós nessa jornada de crescimento e transformação. Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como... Qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa, financeira e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br/consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 2723, onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e ilumine seu caminho. Ele tá flopado, deixa eu fazer outro. Oi. Vai, Felipe. Oi. É isso aí, galera. Você viu sobre o templo da sacerdotisa Matildes. E ela também segue a mesma egrégora aí da mestra Vinashe lá, de Dianos Lutífero. Lá você consegue fazer iniciações, pactuações, rituais, coletivos individuais. Também tem oráculo de Lúcifer e oráculo de Lilith. E como eu disse, no da Vinashe também tem uma gama de outros trabalhos que você pode fazer, de limpeza, trabalhos em relação ao amor, à sua vida financeira, à sua vida psicológica, mental. Tem muita coisa lá para você fazer. Então acesse o site para você ter acesso a isso. sacerdotisamatildes.com.br, sacerdotisamatildes.com.br, tá bom? Ou então o WhatsApp 11 94791 2723, 11 94791 2723. Esse é o telefone da sacerdotisa Matilde, onde você consegue entrar em contato para falar sobre tudo isso, tá bom? Então é isso, um abraço para Matildes, pro Theo Elton, na verdade. Estamos juntos. Teo, estamos isso aí. O Rafael, tá agora o meu xará, que é lá do grupo... Se você não fala... Que é lá do grupo do WhatsApp... Muito interessante você colocar essa colocação. Ele fez uma pergunta aqui. Ele falou: Zara, você poderia falar um pouco sobre o Diamond Gaap e se já trabalhou com ele? Obrigado. Vende algumas lojas aí, né? Olha, nunca trabalhei com Gaap, então eu não consigo falar algo que esteja para além da literatura, né? Do que está descrito sobre ele nos grimórios, etc. Então eu nunca tive uma experiência pessoal com ele. Tá certo aí, ó. Tá. Tinha aí, outra pergunta no chat também, do Rica. O Rica, ele mandou aqui, ó. Ele falou: pergunta se ela já testou o sistema do livro Lúcifer e os Demônios Ocultos. Não testei, não conheço esse livro ainda. Então, tá respondido o Rica aí.
E o pessoal também que tá participando do Pix também pode ficar tranquilo, não precisa mandar o comprovante, certo, Felipe? Você orientou o pessoal que não precisa mandar o comprovante? Não, não orientei. Você não precisa mandar o comprovante, só manda quem ganhar, tá bom? Quem ganhar envia o comprovante pro mesmo número aí. Mas quem quiser mandar alguma fotinho pro Felipe, ele aceita, ele gosta. Cala a boca. Para de viajar, viado. Para, tá louco? Só se for de homens. É isso mesmo. Vamos continuar aqui o papo com a Zara e sair dessa energia negativa que você tenta jogar a gente, Rafael. O José Wellington tinha comentado que no Brasil tem médio de internet que incorpora Jesus. É, eu já vi também. Você já deve ter visto, né? Sim. Claro. Jesus, Lúcifer. Foi até uma pergunta que fizeram lá em cima. Se, na sua visão, existe a possibilidade de se incorporar Lúcifer. Ah, já tinha falado pra mim. Pra mim, não. Jesus talvez fosse diferente, porque Jesus foi, né, teoricamente, uma pessoa em carne e osso. Encarnado, né? Talvez seja um poderoso morto, nunca se sabe. Mas, assim, não acredito nessa possibilidade, assim, sabe? Vou pensar assim, pô, por que nunca ninguém incorporou Tutankhamon? Tutankhamon. Tipo, aí poderia incorporar qualquer um, né? Eu nunca vi, você já viu? Eu nunca vi. Eu também. Eu incorporei Pedro Álvares Cabral. Tá ligado? Eu incorporei Isaac. Ninguém incorpora Isaac Newton. Não. O Tesla, ninguém incorpora. Não. Porra. Poderia, né? Incorporar Jesus. Mas esses daqui, mais aqui não, esses daqui não. Vamos aqui, eu quero Jesus, Lúcifer, quero pegar essas... Jesus, Lúcifer. Aí é o Bob Navarro total, né? Aí, manda um abraço pro Bob Navarro, amigão meu aí. O Isaac fez uma pergunta, quais são as maiores influências femininas dela no ocultismo? Você falou sobre literatura, quais são as suas influências, principalmente na parte feminina, que você mais gosta. Sim. Agora, influência dentro do ocultismo em si. Mulher, você vê quem ali que você pode citar? Sei lá, três? Dentro do ocultismo? Cara, é difícil, né? Porque tem pouca mulher, assim, eu acho. Isso me incomoda bastante também. Mas tá crescendo também, né? Mas tem um porquê de ter poucas mulheres? Ah, muita repressão, né, mano? Eu acho que, assim, por ser mulher, muitas vezes o seu próprio culto é diminuído, né? As pessoas falam, te enxergam como inferior, ou que você não tem propriedade pra falar, porque os mestres, hoje em dia, os maiores, né, são sempre homens, é difícil ter uma mulher. Mas a gente pode citar a Shendra, né, a esposa do Lorde A, uma querida, adoro os dois. A gente pode citar... Deixa eu pensar. Ai, eu não vou lembrar assim de cabeça, eu acho. Não, fica tranquila. É difícil mesmo. É difícil. Até aqui no programa teve uma época que só vinha mais homem, né? Era até dificuldade pra achar. Tinha uma certa dificuldade. Não só de achar. Também da gente. A gente até achava, mas as principalmente mulher em si. Recusava muito. É. Tem a Fernanda Grisso, acho ela uma querida também. Ela veio ouvir. Eu achei sensacional o programa dela. Ela é muito legal. Aí teve outras, né, também aí no meio. Teve a sacerdotisa Zaneta, a Bárbara Sandrini, teve a Cariel, teve a Estela. Não, teve uma sequência que a gente fez. Que foram 5 programas. Foram 10 mulheres seguidas. Foi, inconscientemente. Tava no meio, que eu lembro. A Dani Ponce. Eu não lembro mais quem. Eu também acho não lembro mais. A Kimbanda tá tendo muito mais, né? Isso é ótimo, assim. Ela tá muito mais mulheres. Que, de uma maneira Sim. que. Pra é que como eu. Kimbanda não... é pop. Tá começando a se tornar pop. Sim, mas é que como eu não acompanho muito essa coisa de Kimbanda, porque eu não faço parte, não é a minha egrégora, né? Mas você já buscou pra ver se era sua egrégora? Já. Eu já fui em templo de Kimbanda, mas eu realmente não me identifiquei, sabe? Sim. Então, assim. Mais próxima, assim, da minha egrégora é a Fernanda, que é de Magia do Caos e tal. Acho que ela não é da pegada luciferiana nem nada, mas eu admiro mas bastante. Né? E Hecate, né? Só que ela é do Projeto Chaos. Admiro muito a galera de lá. Do Projeto Diamonds também. Inclusive, é um site que eu sempre indico. Projetodiamonds.com.br, se eu não me engano. Lá tem muitas informações maravilhosas sobre Diamonds. Sobre cada um dos 72, né? Então, assim, eu admiro muito a galera de lá. Entendi. Larissa, eu. Oi? Larissa não, Ferreira. Não, tá. Daqui a pouco você pode ler. Sobre... Você falou que não é afinizada, não tem nada com a Kimbanda. Umbanda também não, né? Não. Mas você tem assentamento, alguma coisa de Exu, Pombagira, alguma coisa?
Nada, cara. O único contato que eu tive com Exu e Pombagira foi no Vini também. lá eu tive contato com esses poderosos mortos, né, que me acompanham. Mas eu cultuo de vez em quando em casa, eu ofereço alguma coisa e tudo mais, mas é meu trabalho hoje em dia, né, essa coisa do luciferianismo e da minolatria, então acaba não sobrando tanto tempo pra essas outras egrégoras, porque é algo que eu tô tentando me dedicar ao 100%, sabe? É que seu linguajar, ele é muito de quem é como se tivesse uma ligação ali com a Kimbanda. Sério? É, por conta desses poderosos mortos, de utilizar isso e tal. Porque eu sou estudiosa, estudo de tudo. Entendi. Então, assim, por isso que eu perguntei até do assentamento. Porque assim, beleza, talvez você não frequente, mas tem algo assentado que, não, sei lá, não você tenho. Alimenta. Não. Não tenho. Gostaria de ter até, acho que um dia, nada me impede. Não. Eu aprecio muito e admiro muito o culto a Exu e Pombagira. Principalmente essas de esquerda, né, Exu e Pombagira, porque são mais do meu caminho. Mas eu acho... Eu voltado aqui em banda mesmo. Exu, Pombagira e Exu Mirim, foda-se o resto. Mas eu nunca cheguei a fazer parte, sabe, de um templo nem nada. Então eu não tenho assentamento, não tenho iniciação em nenhuma dessas práticas. Essas religiões. Se você fosse associar alguma Kimbanda, provavelmente seria luciferiana. Provável. Mais fácil. Não, sei lá, né? Às vezes não. Faria sentido. Faria mais sentido. Qual que é a da Larissa? Não me fale isso. Larissa Ferreira falou assim, ó. Zara, você já fez ritual com alfas? Acho que é alfas. Alfas, tá vendo? Se você já fez, qual a sua experiência com ele? Já fiz um ritual com Ralfas, foi um ritual para uma cliente. Foi um ritual que a gente buscou ali uma ascensão profissional, né? Ela crescer dentro da empresa dela, ela ser mais reconhecida, ser mais recompensada. E foi incrível, assim, eu sei que a Lara é a nossa aluna, né? Uhum. E alguns alunos nossos estão tendo algumas intuições ali de alguns diamonds que estão fazendo mais sentido, se aproximando ali, sabe? Então... É um daimon maravilhoso pra trabalhar. Eu não acredito muito nessa coisa de ai, tô começando, não posso chamar daimon tal, uhum, por ser perigoso pra iniciante. Uhum. Se fosse na pegada salomônica, faria sentido, porque um daimon mais propenso ali na energia da guerra é mais propenso a te atacar, mais propenso a se revoltar ali, se você estiver tentando prendê-lo, etc. Mas na demonolatria, todo daimon é válido, né? Contactar e começar. Então, assim... Só vai, Lara. Eu sei que ela tá tendo aí umas intuiçõezinhas de Ralfas, assim. Pra mim, a minha conexão com ele foi maravilhosa. Ele foi muito acolhedor. Legal. Antes da gente fazer a próxima pergunta, meu lindo, vamos falar novamente sobre o sorteio, galera. Vamos participar, que tem pouca gente participando. Ou seja, se tem pouca gente participando, a chance de você ganhar aumenta. Então, o pessoal do Sabadão também é foda, né? Não, mas pessoal do Sabadão, pessoal da quarta, da quinta... Pessoal, gente boníssima. Para de falar besteira. Não, eu tô falando em Sabadão, o pessoal tá mais devagar, pô. Então, galera, a chance tá maior de você ganhar. Vale lembrar também, quanto mais você fizer, mais chances você também tem de ganhar. Afinal de contas, são mais contribuições, então é contada mesmo, valendo pra você. Então é o seguinte, pra você que quer concorrer aí a um oráculo de cartas ali com a Zara, e uma vaga no ritual coletivo de... Orobas. Orobas, sabe esse papelzinho? Eu já tinha escrito aqui. De Orobas, o ritual coletivo de Orobas, que vai servir aí pra sua persuasão, pra sua eloquência, pra sua comunicação, pra te trazer poder, pra te tornar também mais atraente com o que você fala, com o que você trabalha. Pra isso que vai servir esse ritual, você concorre fazendo um Pix a partir de R$10 na chave 11977647222. Tá na tela, tá no comentário fixado, tem na nossa descrição também, é só apertar o mais aí depois do título, que você vai acessar a nossa descrição e você vai ver aí o nosso Pix, tá? 11977647222, beneficiário Felipe, e também tem uma vaga pro grupo de estudos de luciferianismo e daemonolatria, tá bom, gente? E aí, mesma coisa, só que o Pix é de R$20. Se você fizer o de 20, você também tá concorrendo aos de 10. Então, quem fizer o de 20 tá saindo na frente aí em relação a concorrer a esses prêmios, tá? É um grupo de estudos que a Zara e o Diego Artes Ocultas aí estão ministrando sobre daemonolatria e também sobre luciferianismo para você entender mesmo, se aprofundar sobre isso, tá bom? Chave Pix 11977647222.
11977647222, beneficiário Felipe Torres, tá bom? Aí o Pix a partir de R$20. Participe que você tem muita chance, porque tem pouca gente participando aí, então a chance aumentou de ganhar, tá? Antes de você fazer a tua pergunta, você gosta de uma música específica? Fala uma música que você gosta. Que você toca sempre, coloca pra tocar ali. No ritual, você falou? Não. No geral. Na vida. Ai, que pergunta difícil. Cara, uma música específica não. Eu tenho bandas favoritas. Serve? Não, mas não tem uma música. Você fala, pô, vem na cabeça. É porque às vezes, eu acho que todo mundo é assim, tem fase que tem música que você escuta mais, né? Tipo, qual que é a do de hoje, a do dia? Pode ser, cara. Pode ser de Greta, então, porque eu vou no Lola, no show deles, eu tô escutando muito. É uma música chamada Highway Tune. Nossa. Aí, Felipe. O Greta Van Fleet lá, né? Sim. Então, porque a gente, agora todo programa vai fazer isso, velho. Vai fazer o seguinte. Falar pra Alexa tocar Greta Van Fleet. Aí vai tocar na casa do pessoal. É isso, deixa o pessoal lá seguir agora. Já assiste já no. Isso aí eu tô fazendo porque eu dancei muito na mão da Alexa. Eu contei pra vocês que eu tava na sala. Algum filha da puta de algum vídeo dormindo vendo YouTube. Falou Alexa alguma coisa. A minha Alexa. Sério, passou acho que das 4 e pouco da manhã até as 6 da manhã no volume 10 eu não acordei. Nossa. Tocando música o tempo inteiro, velho. O tempo inteiro no prédio. Você fez eu lembrar um negócio agora que aconteceu comigo hoje. De ontem. Eu acordei às 2 da manhã xingando o Bruno pra caramba. 2 da manhã? Às 2 da manhã. Às vezes eu tava na tua casa, né? poderia estar. Poderia estar. Mas isso aqui aconteceu. Caralho, depois você fala que sou eu, né? É, sabe as coisas. Ó, o que aconteceu? Eu comprei um doce no iFood. Que fazia tipo um mês que eu não comia um doce que eu queria. E aí eu dormi. Só que o cara foi lá, tocou a campainha e foi embora com o meu doce, cara. Que eu não acordei pra ir lá buscar. Aí eu lembrei do Bruno quando ele fala que acontece isso lá e ele fica fingindo que tava lá e mete o pé com os lanches. Eu falei, panaca que nem você acontece mesmo. Aí eu falei, puta merda, desgraçado, velho. Que acontece mais vezes. Vamos lá, Rafa, vamos voltar ao assunto. Faça sua pergunta que você ia fazer antes do Felipe te atrapalhar aí. O que eu ia falar mesmo? Agora eu esqueci, cara. Ah, lembrei. Como é que você faz pra pessoa saber qual Diamond ela se afiniza mais? Olha, eu não faço nada, né? A pessoa que tem que buscar ali a própria conexão com os Diamonds. Como eu falei, não tem problema de você testar, de você procurar, pesquisar qual que você se afiniza, qual que se aproxima do que você deseja para sua vida, ou que se aproxima já da sua própria energia, ou de repente do seu signo, do seu elemento. Então, assim, por exemplo, com meus alunos agora, né? A gente está numa fase muito inicial ainda não estamos em prática, mas a gente sempre encoraja eles de pesquisar os Diamonds que eles têm um certo chamadinho ali, sabe, que interessa, que desperta ali uma curiosidade. E a gente incentiva eles a pesquisarem, procurarem por uma conexão, né? Mesmo que seja pequena, acender uma velinha, colocar uma ervinha ali, fazer uma meditação, recitar o Wenda dos Diamonds. Então, assim, a gente sempre encoraja por esse viés, né? Da pessoa mesmo tentar, ir tentando, e tudo bem se o Diamond que você achou que fosse o seu Diamond de dedicação no final não for, você acabar se aproximando de outro. Então, é meio que tentativa e erro e prática, né? De você se colocar na prática, porque nesse campo, assim, nesse meio, a teoria por si só não adianta de muito, né? Você precisa praticar, você precisa ter a parte da sua prática ali, da sua conexão com as divindades. Então, a gente sempre encoraja, porque eu acho que muita gente, até do meio ocultista, tem essa coisa de colocar um terror, né? Tipo, nossa, iniciante tentando contato com um Diamond, ai, vai morrer, ai, vai ficar internado, vai perder uma perna, sabe? Tem esse terrorismo todo em relação aos Diamonds, só que não faz muito sentido pra mim, sabe? Essas divindades não são divindades mais. Elas são divindades amorais, elas são divindades como qualquer outra, né? No viés da demonolatria. Então a gente sempre encoraja. Só que elas têm, tipo, ego, tipo, você tá tentando se afinizar com uma e você, sei lá,
se eu fez alguma oferenda pra ela e tal, mas falou, ah, vou trocar. Aí pode dar ruim? Como assim, trocar? Trocar de diamond. Você fala assim, ó, não quero mais esse, agora esse quero aqui outro. Já tá obsoleto pra mim. É. Então, você não precisa cultuar um diamond pra sempre. A vida toda ali. A vida toda. É, assim, se você for escolher um diamond de dedicação pessoal, passar pelo ritual de dedicação pessoal, eu encorajo que você tenha certeza, né? Que é isso que você quer. A Connolly, por exemplo, ela encoraja fortemente a ficar com o mesmo diamond de dedicação para a vida inteira. E no ritual tem essas entrelinhas, né? Que você não pode trocar. No meu ritual, porque eu também encorajo as pessoas a escreverem os próprios rituais com o que faz sentido, não tem essas entrelinhas de que não pode trocar. Então, se você resolver um dia que o seu diamond de dedicação cumpriu o papel dele na sua vida e agora você está se aproximando mais de outro, respeitosamente, você pode solicitar uma licença do seu culto, sabe? Mas, assim, se não for o caso de uma dedicação pessoal, se for o caso de tipo, ai, eu preciso de grana, decidi fazer um ritual pra Buni amanhã. Uhum. Você não precisa ter um culto contínuo a ele. Você pode fazer o culto pra ele amanhã, trouxe o resultado que você queria, beleza. Beleza, não tenho mais ligação nenhuma ali. Sim. Entendi. Ô Felipe, vamos lembrar o pessoal então que o sorteio vai rolar até as 10? Pro pessoal ir fazendo. Vamos pôr 10 e 5 aí. 10 e 5? Você sempre você é do contra, né? Sempre, né? É. Bom, então dá 10 e 5, o pessoal tem a possibilidade de participar. 10 minutos. 11. Aqui é 9h54. Tá bom, vamos lá. Pessoal, até as 10 e 5 vocês têm a oportunidade de participar desses três sorteios que estão rolando. Pix a partir de 10 concorre a uma vaga no ritual coletivo com Orobas. E também um jogo de oráculo ali com a Zara ali, que dura em torno mais ou menos de uma hora ali também, tá? Isso. E você que fizer Pix a partir de R$20, você concorre ao quê, Felipe? Vai concorrer a uma vaga no grupo de estudo sobre luciferianismo e daimonolatria, tá? Fique esperto aí, porque é uma chance aí pra poucos. Como ela disse, ela queria muito ter isso no início dela. Sim. Né? Já ia facilitar muita coisa. Então, R$20 você concorre a isso e também aos outros dois. R$10 você concorre aos dois ali, que é o ritual coletivo e o jogo com a Zara, tá bom? Então, a chave 119-7764-7222. 119-7764-7222. Beneficiário Felipe. Como que você enxerga a vida após a morte? Pra mim, a vida após a morte, cada um vai ter a sua, né? Então, se, por exemplo, eu sou da egrégora luciferiana, eu tenho os meus diamonds de dedicação, eu acredito que quando eu desencarnar, eu vou me aproximar dessas energias, né? Eu vou para um lugar que eu vai evoluir junto com essa egrégora. Eu acredito que, por exemplo, quem é católico vai morrer e vai para um lugar que se aproxima da energia que eles acreditam. Talvez encontre Deus, talvez encontre, sei lá, Nossa Senhora de Fátima, sabe? Então, pra mim, é isso. É muito... Depende das divindades que você escolhe se aproximar, né? Em vida, sabe? Entendi. É interessante, né? Essa visão, porque cada um tem uma visão muito diferente. Sim. Né, cara? E hoje eu me peguei... Hoje não, ou ontem, não lembro. Eu me peguei pensando um pouco... Né? Foi ontem. Eu peguei pensando um pouco nisso, né, cara? Uma determinada... Vamos dizer que é ali o cristianismo, vai? Vai pegar a parte de Jesus, ele volta, tal, te recolhe, você vai pro céu, ou você vai pra um julgamento. Nesse julgamento resolve se você vai pro inferno ou se você vai pro céu celestial. Na Umbanda, não sei se casa muito com isso, se casa alguma coisa com o espiritismo, né? Não sei também. Não sei detalhadamente, nem no candomblé. Na Quimbanda, eu sei que a vontade deles é desencarnarem e irem trabalhando para se tornarem Exu. Sim. Ou Pombagira, enfim. Na tua visão de luciferianismo, você já falou que cada pessoa teria ali um caminho na sua vida após a morte. Uhum. E, porra, eu fico pensando, será que a gente não se apega muito a esse tipo de situação para conseguir sanar um mistério que a gente nunca vai conseguir descobrir aqui em Terra? Tá ligado? Porque simplesmente pode ser que a gente morra e vire realmente merda. Sim. Nenhuma. Morreu, apagou. É tipo antes de você nascer. Como eu sempre falo, você lembra de antes de você nascer como era? Não lembra. Então, é tipo isso. Você só deixa de existir.
Sim. É que assim, eu particularmente não me apego muito a essa ideia, senão acho que eu vou enlouquecer. Né? É. Eu não apego muito no que vai acontecer quando eu morrer. Mas, como eu falei, eu sempre fui uma pessoa de acreditar em tudo. Né? Então, pra mim, é muito difícil acreditar que não vai ter nada. É, você viu, falou. Tem várias deidades. Eu acho uma baita tá? sacanagem se não tiver nada. Eu acho eu uma também. Uma perda de tempo. Imagina então, pra gente que trabalha com espiritualidade. Então, chegar lá e não ter nada, tipo, tudo foi uma mentira. Mas assim, como a gente tem um contato ali com a espiritualidade, a gente tem um contato com coisas sobrenaturais, né? Vamos dizer assim. A gente tem as divindades se apresentando pra gente ou se conectando com a gente. A não ser que você parta do princípio que é tudo mental, você pode se apegar a alguma coisa, coisa que você conhece, né? Que entrou em contato com você, que você sabe que existe um outro lado, né? Então, pra mim, assim, talvez se eu me apegue em alguma coisa, eu apego muito nessa ideia que existe alguma coisa, existe um outro lado, sabe? Porque é difícil pra mim acreditar que não tem nada. É desesperador. Sabe qual que é a real? É que a gente tem que acreditar que existe alguma coisa. Senão mesmo. Nós já viver tacando foda-se. Porque, não é isso não. É porque se não existir. Se não existir, dane-se. Você já morreu, não vai ter que questionar mesmo. Então, não vai sentir nada. Então é muito melhor que acreditar que existe mesmo. Mas é aí que eu me pego pensando exatamente isso. Tipo, a pessoa fala, não, você terá outra vida, aqui vai ter ressonância. Eu só não acho que é tipo. Do jeito que fala. É, ah, morreu, você virou anjinho, vai lá. Não. Aí é. Toma na mão dessa porra. É. A pessoa morre e. Vai pro umbral. Pô, você perdi a linha de raciocínio. Ô, Rafael, não deixa, mano. É eu incrível, preciso, né? Eu perdi mesmo, mano. Não sei mais o que ia falar. Não sei, não, mas não sei mesmo o que eu ia falar. Pode continuar daí que eu já vou lembrar. Como que você vê a vida após a morte? Acabou de falar isso, Rafael. Você tá ficando louco, tio? Tá assim... Não, mas você acha que vai ter contato com essas divindades? Eu acho, eu acredito. Lembrei. Que eu vou ter contato com as divindades que eu me aproximo em vida. E também acredito em reencarnação, né? Que provavelmente eu vou precisar reencarnar. Então é mais ou menos isso aí que eu acredito. Eu tava pensando, vamos pegar nesse tema de reencarnação. A pessoa fica, ah, eu não vou deixar de desistir e tal. A pessoa reencarna. Plau! Reencarnou agora. Você morreu agora. Bum. A Zara foi de arrasta. Beleza. Passa um tempinho, você reencarna. Uhum. Você, a não ser que você tenha uma coisa ligada a misticismo, esoterismo, tal, ocultismo. Você vai buscar saber o que você fez na vida passada. Eu acho que se você perguntar isso para o Brasil, todo mundo acho que deve saber. Ter 10, 15% de pessoas que sabem. Uhum. Ou tem uma noção. Mas vamos supor até que você se interesse por isso. Você vai ter uma outra vida lá. Aí você na outra vida, pum, vai embora. Reencarna de novo. Aí você vai ter uma outra vida. Nisso vai 6, 7 vezes. Cara, aquela Zara, a de hoje, 16/3/2024, já não sobrou quase porra nenhuma dela. Não sobrou nada praticamente. Então você de fato deixa de existir. Você pode se tornar um outro alguém, mas você... Deixa de existir, tipo, porra. A sua personalidade em vida hoje, é, né? Vai pro saco. Eu acho também, mas eu acho que, assim, o espírito é o mesmo, né? Eu acredito em alma. Então, assim, se eu reencarnar, a minha alma vai continuar sendo a mesma. Mas a Zara, tipo, a minha personalidade, os meus gostos, a minha aparência... Podem mudar. Mudam. Não, sim, mas assim, você acredita... Vamos supor, você ouviu falar aquela alma cebosa, alma ruim que o pessoal diz que tem? Sim. Você acredita que isso é arrastado pra outras vidas? Vamos supor, o cara era um psicopata em uma vida, na próxima ele deve correr o mesmo caminho, na outra provavelmente vai ser a mesma coisa. Tem pessoas que estão destinadas a serem... A terem... Tipo, sempre vidas ruins. A ser filha da puta. Ou ter vidas boas. Olha, eu não acredito que eles estejam predestinados a sempre seguir a mesma vida, né? Obrigado. Tipo, até porque. Pra mim, essa vida não. É, então, até porque, como a gente falou, o que a gente é hoje, esquece. O que continua é a nossa alma. Pode continuar uma essência ali, alguma coisa do tipo, mas eu acredito que quem reencarna é em busca de evolução. Então pode até ser que numa vida seja, sei lá, um serial killer, na próxima continua sendo, mas uma hora pode demorar, sei lá, 2 anos, como pode demorar 1 milênio pra a alma evoluir um pouco. Evoluir um pouquinho. É no que eu acredito. É, tomara, né? Que tomara. Mas eu acho que o mundo, as pessoas são melhores do que antes. Ai, sei lá. Antigamente, complicado. Não, mas pelo que parece... Porque eu acho que, sei lá, gente, era muito mais instintivo, sei isso lá, é. Né? Isso é verdade.
Você pode ver que antes o cara olhava torto um pro outro, o cara pronto, já matava. Esse é realmente natural do ser humano, já parou pra pensar? Então, o instinto nem sempre é maléfico, né? Hoje natural que tem. Mas não, mas a natureza é a causal, então essas... É como se fosse um animal, assim. Não é que o leão seja mal porque ele vai matar uma zebra pra comer, sabe? Então a gente era mais instintivo nesse sentido. Mas eu acho que hoje em dia talvez exista muito mais maldade mesmo. É. Sabe? Do que instinto. É, isso que eu tô falando. Tipo, meu, hoje a gente tem mais... O que tomou conta do instinto foi a maldade. Exato. Você faz, ah, todo mundo te acha bonitinho por algo que você tá fazendo. Na verdade, às vezes você tá pensando no benefício próprio, que a imagem daquilo que você tá fazendo vai te trazer. Sim. Tá ligado? Tipo, mano, não sei. Às vezes era pro ser humano ser desse jeito mesmo. Vão se olhar, fazer barulho, enfiar uma faca no pescoço do outro e foda-se. Parte pro próximo. E vai indo pro caralho. Eu acho que os leões tinham que comer gente, não zebra. Ah, mas se você se pôr lá no lugar da zebra, ele te come também. Pode ficar tranquilo. Tem quem mais pra gente falar, Bruno? Tem um minuto pro sorteio, hein, gente? Um minuto pra eu finalizar aqui o sorteio. Vamos fazer o seguinte. Vamos esperar esse minutinho do sorteio. Você vai lá sortear lá fora. Aí eu vou falar do Fabrício Caboclo. Aí a gente volta e caminha pro final, certo? Vai lá. Então, o pessoal tem um minuto. Enquanto isso, o pessoal pode fazer o quê? Pode deixar um like... Pode deixar no seu Pix. Ah, Bruno, tem um minuto, mas vai ser sorteado o quê? Vai ser sorteado um oráculo com a Zara. É, mais ou menos em torno de uma hora ali a consulta. Também, Pix a partir de 10 também. Vai ser sorteado uma vaga no ritual coletivo com Orobas, certo? Certo. Falei, caralho. No final sabia, pô. Tá maluco, esquece. Caralho, e Pix a partir de 20 reais vai estar sorteando uma vaga no curso. Calma, Rafael. É, no curso de luciferanismo e da imunolatria. No grupo de estudos. Tentei falar no final, não consegui. Grupo de estudos a partir de 20 reais. O Pix 119-7764-7222. 119-7764-7222. O beneficiário é Felipe. Durante a propaganda tá valendo aí o sorteio. Vai, no que acabou a propaganda, fechou. Então beleza, o Felipe vai lá fora. Vamos passar sobre o Fabrício Caboclo, José. Aí você pode voltar em mim, tá, meu gatinho? Shalom, tudo bem? Para você que está assistindo esse vídeo, meu nome é Fabrício Caboclo. Eu sou criador do canal Papo de Bruxa no YouTube, onde nós também temos um perfil no Instagram e em outras redes sociais. Eu sou magista, tarólogo e cabalista. Eu tenho dedicado mais de 12 anos da minha vida às práticas espirituais e ao autoconhecimento. Ajudado várias pessoas a darem um empurrão nas suas vidas, um up, uma melhora de vida através da espiritualidade e através dos rituais mágicos. Com mais de 8 mil clientes atendidos ao longo desses 12 anos, e você pode conferir isso através de inúmeros depoimentos que eu tenho lá no meu Instagram. Depoimentos em texto, depoimentos em áudios de vários clientes diferentes espalhados por várias partes do mundo, que têm sido ajudados através da magia, através da espiritualidade. Através dos meus rituais com Lilith, para amarração, união, adoçamento, dominação mental, empoderamento, magnetismo pessoal, atração física. Eu tenho ajudado várias pessoas, tanto mulheres como homens, a descobrir e se reencontrar e conquistar os seus objetivos nos caminhos amorosos. Também trabalho com Santa Morte, onde nós trabalhamos muito a parte de proteção, cura, prosperidade, abertura de caminhos, causas na justiça. Tenho ajudado inúmeros clientes que muitas vezes têm causas na justiça que estão paradas por muito tempo ou que querem dar um up no seu comércio, nos seus negócios, ou que não entendem por que a sua vida não está caminhando e precisam de uma ajuda, precisam de um norte. Através desses trabalhos, através dessas deidades, eu tenho ajudado pessoas a terem suas vidas transformadas. Essas são as minhas maiores especialidades. E elas têm refletido diretamente no respeito ao culto ancestral, às deidades, que também transformaram e fizeram muito na minha vida. Eu queria convidar você que está passando por essa fase, ou que sente que precisa de mudança, ou que até mesmo queira buscar o desconhecido, que tenha essa curiosidade, a agendar a sua consulta. Para que, através do oráculo, através do tarô e do baralho cigano, nós possamos entender todo o seu cenário e eu possa lhe aconselhar, da melhor forma possível, qual é o ritual mais recomendado para você fazer. Se você busca proteção espiritual, resolução de problemas amorosos, ou até mesmo compreensão do seu caminho nessa jornada do autoconhecimento, eu estou aqui pronto para te auxiliar, pronto para caminhar com você, com empatia, para que você possa se descobrir e se entender. E dentro desse processo eu quero dizer para você que através do oráculo você vai ter as respostas e a orientação. Talvez você não vá escutar o que você queira ouvir, mas tudo aquilo que você escutar será de fato os conselhos que você precisa para mudar de vida. Descubra o poder da sabedoria ancestral, o poder dos deuses. Encontre
orientação para sua vida e caminho. E permita-se mergulhar nesse mundo desconhecido. Meu nome é Fabrício Caboclo e eu sou o líder e o idealizador do Papo de Bruxo. Shalom. Voltou em mim bem na hora que eu achei aqui, José. Vamos lá. Vocês viram sobre o Fabrício Caboclo. Então a primeira coisa que vocês têm que fazer, vocês têm que ir lá no canal dele, que é o Papo de Bruxo, certo, José? Se você quiser ter aprofundamento sobre algum tipo de determinado de assunto que ele... Que ele trata no vídeo lá, no Papo de Bruxo. Você entra no Instagram dele, que tá na nossa descrição também, tá? Tem na descrição também um dos vídeos dele, do Instagram, que você consegue entrar em contato com ele. E lembrando que até dia 15 do 4, dia 15 do 4, aliás, vai ter o ritual coletivo. Qual que é o objetivo, Rafael? O objetivo de abertura de caminhos financeiros, dinheiro rápido e inesperado. Sorte em jogos. Tigrinho? É. Tigrinho. E as vagas, Rafael? Não é. Limitadas. Bem... Vagas limitadas. Lembrando, Rafael, que a inscrição é feita através do WhatsApp. DDD 92 9 94 30 8675. Osso, né? DDD 92 9 94 30 8675. Rafael, você selecionou mais alguma pergunta no chat, alguma coisa? Não, no chat não. Então vamos fazer o seguinte, vamos vou chamar o Felipe ali pra ele... Pra ele indicar os três sorteados. E a gente vamos partindo aqui pro final, vamos dar nossas considerações. Se você tiver mais alguma pergunta, você coloque antes do Felipe voltar. Rafa. Vou mandar minha pergunta. Zara, o que você acha da maçonaria? Principalmente porque a gente não vê mulheres lá, né? Então, não conheço muito sobre, justamente por nunca ter sido um caminho possível pra mim. Mas eu acho que, assim, pelo que eu sei, posso estar errada, mas pelo que eu sei, tem uns conceitos cristãos ali dentro, né? De uma coisa mais... Mas a gente vê negócio de bode e tal, né? Lembra o Bafomé, sei lá. Você acha que a maçonaria é meio misógina, sei lá? Ai, não sei, cara. Eu acho que, assim, tem muita política envolvida, né? Pelo menos até onde eu sei. Mas eu não conheço muito sobre, nunca fui muito atrás, nunca foi um caminho que me chamou atenção, que eu achava que seria possível pra mim também. Então não sei dizer muito sobre. Porque olhando de fora, assim, eu acho que a maçonaria se perdeu. Talvez. Eu acho que se perdeu, sei lá, é meio... É tua opinião, né, Rafa? É. Talvez. Vamos lá. Felipão, quem foram os três ganhadores aí? Você não pode falar? Você é estrela? Não. Pô, você é estrela? Se eu te passei, caralho. Se você é estrela e você não pode falar, eu falo aqui quem foram os ganhadores, que eu já tô irritado já, hein? Vamos lá. Primeiramente, agradecer a todos que participaram do sorteio, tá? Muito obrigado. Vocês não têm noção de como ajuda a gente. E também agradecer a Zara, que disponibilizou esses três prêmios aí, né? Pra gente aí. Também, porque... Não é todo mundo que disponibiliza. Não é todo mundo que disponibiliza, a gente vem aqui e disponibiliza. Muito obrigado, Zara. Vamos lá. Grupo de estudos. Quem ganhou? Já foi logo o melhor aí. O melhor, que você foi o primeiro que você mandou, né? É que foi o primeiro que ele mandou, Rafael. Grupo de estudos. Cristiane Guimarães Pereira, é isso? Pereira, posso ter errado aí. Você errou. O oráculo, quem ganhou foi a Amanda Braga Barros. E o ritual foi o Marcos Thiago Alves. Dessa vez o Geraldo não ganhou. Dessa vez ele não ganhou. Geraldo não ganhou dessa vez. Fora. Então, os três ganhadores, por favor, entrar em contato no WhatsApp 11 977 64 7222. Envia teu comprovante, envia o que você ganhou. Exatamente. Que o Felipe vai te direcionar aí pra Zara pra ela tratar com você, certo? Certo. Aí depois encaminha pra aquele WhatsApp mesmo. Sim, sim. Tá. Então aí, já é isso mesmo. É fácil. O pessoal manda lá. E galera, é o seguinte, eu sei que tem gente até do sorteio do que foi feito aqui com o Copini. Esperando a minha resposta. Eu vou responder segunda-feira, tá, galera? Não, tô avisando. Que porra. Vou responder segunda-feira. Sexta não tive tempo. Hoje eu tô aqui. Segunda-feira eu vou responder pra vocês, tá bom? Então, o pior é quando o Felipe não responde. E aí os caras mandam mensagem pra mim. Ô, senhor. Cadê o Felipe? Aí é outro caso, né, viado? Não, teve outro de sorteio também. Cara, não também. Tinha tempo. Onde o cara tá me chamando pra beber, usar droga. E não tinha tempo, né? Hã? Agora nem falei com você ontem. Que é isso? Era essa que tá chamando. Eu tava chamando filho. Vamos lá. Vai, Rafael. Só as considerações finais.
Se você tiver mais alguma pergunta, alguma dúvida, você pode fazer também, Rafael. Pô, vou agradecer a todo mundo que esteve aí com a gente aí, né? Que interagiu aí no chat, que mandou pergunta. E agradecer principalmente a Zara. Um prazer é meu, obrigado a vocês. Que você trouxe pra gente aqui. Bacana pra caramba o nosso papo. Aturar essas figuras aqui, que não é fácil, né? Eu sei como é que é, que já tô quase 3 anos aí. Maluco, não, é toda 3 vezes por semana com essas figuras aqui. Eu sei como é que é. Você repetiu uma pergunta minha de 1 minuto. Caralho. 1 minuto? Se fosse um minuto, pô. Se fosse um minuto, pelo menos ela... Aguentar essas figuras? Olha se no espelho. Mas é porque vocês fazem o ambiente ficar caótico aqui. Aí faz ela se perder. E é isso aí. Obrigado, Zara. Obrigada, o cara fez o perdão a pergunta e fala que a gente faz ele se perder. Não só você, ele faz a gente perder. É, enfim. Eu perdi a pergunta, cara. Depois eu busquei. Você, Bruno. Agradecer a Zara, primeiramente, por estar batendo papo com a gente aqui sabadão. Também por ter disponibilizado também esses prêmios aí para os nossos inscritos. Agradecer a todos que estavam no chat, acompanhou. E agradecer a todo mundo aqui do estúdio, menos o Rafael. O Leonardo Tesser falou, vocês podem brigar, eu vou beijar todo mundo na boca. É que é o seguinte, a banda tá rachada, tá ligado? Rachou a banda. O Thiago Alves falou aqui, ó, Rafa, tá liberado o fotinho. Felipe, manda lá, pode mandar. 977-64-7222. Não, manda lá pro só Felipe. Só vou ver segunda. Manda no meu, 11-95154-3457. Pronto, tá lá. Tá no grupo mesmo, caralho. Vai, pô, Felipão. A pessoal... Ah, deixa eu mandar um recado pro pessoal do grupo. Manda. Pessoal, não é que eu não tô dando atenção, não tô interagindo, gente. Tá corrido esses últimos dias. É por isso que aí, às vezes, acabo não vendo as mensagens que sobem. Tem muita mensagem ali pra ser aberta e, velho, quem mandou mensagem no meio do programa, por exemplo, talvez nunca será respondido. Porque eu não vou dar conta de responder ali, pessoal que tá falando com a gente, tá bom? Ô Felipe, antes de a Zara dar as considerações e sinais dela, o Edson reclamou aqui. Tem uma reclamação. Edson Aldrovandi? Edson é Edilson. Boa aventura. Edilson Dias. Um abraço pra ele. Podcast chato, propaganda toda hora. Mano, algumas propagandas são do YouTube, que o YouTube coloca na inserção aí, e outras são nossas, que são fixas, que graças a Deus tem essas propagandas pra gente se manter aqui. E é isso. São nossos colaboradores. São nossos colaboradores. Lembrando a todos que perderam algum recado de algum colaborador e se interessou, tá lá na nossa descrição aí. Zara, pode dar suas considerações finais, passar suas redes sociais e xingar a gente bastante. Gente, obrigada pelo convite. Foi incrível. Sou muito fã de vocês, novamente. Duvido, você vai sair daqui pensando, falando, nossa, nossa, ele só tem merda. Como que, meu Deus, eu assisto aquilo, não é possível. Eu vou pro Paranormal Experience. Minhas redes sociais, @aserventemística. Se você tiver alguma dúvida, alguma consideração, quem estiver assistindo, se interessar por alguma coisa, pode me chamar. No link da minha bio tem o meu WhatsApp, tem o link para o questionário do grupo de estudos, porque a gente pede para que as pessoas respondam ali o questionário antes da gente aprovar para entrar no grupo de estudos. São 3 meses de estudos iniciais com muito conteúdo, então tá valendo muito a pena. E, cara, tá muito barato, né? 85 mensais, assim, pro conteúdo. Puxa. Que vai ser, tá bem legal o preço. Então, quem se interessar, é só chamar. E o Ritual Coletivo de Orobas. Quem quiser também tá lá no meu perfil. E é isso, gente. Fiquei feliz de espalhar a palavra da demonolatria moderna por aqui. Ah, e eu tô fazendo um convite agora especial pra Edilson Dias patrocinar a gente. Não, sem xingar. Não, pra ele patrocinar a gente, que aí a gente ainda vai pôr a tua propaganda. Nem que seja só você rodando na tela. Edilson Dias, tá ligado? Com o teu link de Instagram. Eu te falo na maior lindeza aqui. Siga o Edilson lá, pô. Siga o Edilson, a gente boa. Okay, vamos responder. Vamos. Não, vai saber, o cara se interessa por isso. Às vezes da hora, mano, pra ele. Tem que... Tá ligado? Mete as caras aí, mano. Tem que evoluir. A gente pode ficar brigando. A gente tem que explicar pro pessoal o que acontece. Ah, meu Deus. E quem se interessar, ajudar a gente. Quem não se interessar... A gente não pode chegar aqui e ficar... A gente tá com uma audiência boa, tá ligado? A gente não pode chegar aqui e ficar destilando ódio, xingando, porque senão a vibe baixa. Nossa, e as coisas começam a dar errado. Vamos lá, Felipe. Você é luz, cara. Suas considerações. Você é luz. Tá bom? Errar a estrela e luar, tá? Bom, obrigado, Zara, pelo tempo disponibilizado pra bater esse papo conosco. O Diego, acho que já veio aqui mais vezes do que... Tem muita gente aqui que já participou do programa aqui, com certeza. Deixa eu olhar pra mim.
Onde? Ah, não, pensei que você ia falar de mim. Que eu falto pra caramba. Cala a boca, mano. É, já teve aqui, já, ele já presenciou momentos. O Diego não só veio, como quase não saiu. Já foi. Desde a primeira vez, ele já veio, já teve uma maravilhosa impressão. Da segunda, ficou naquele meio termo. Será que eu tava certo? Hoje ele teve certeza que é uma loucura. É. O Bruno tem que raspar a cabeça agora, Bruno. Que história é essa? Ih, cara. Monge. Não, mano, é que a gente é que na vida é assim, tá ligado? Bolou no a gente tava meio que se perdendo aqui. Vou falar bem a verdade. A gente tava. Não tava sabendo filtrar algumas críticas que a gente recebia. E o Felipe sempre foi um cara explosivo assim, mas, mano, não, a gente tem que chegar a parte do momento que não tem graça você ficar xingando os outros, manja. Porque, velho, eu acho a gente se paga com o bem, tá ligado? Se a pessoa xingou a gente, ótimo, amém. Amém que tem gente que não gosta da gente, tá ligado? E é isso, cara. É isso que eu aprendi nesses últimos dias aí. Eu acho que a gente deveria fazer um quadro semanal. Tá com comentários negativos. Lendo comentários negativos aí, ó. Sim, tipo, Rafael, sim. Separado. Pra gente perder a linha, ficar xingando. Não, Rafael. Só pra gente dar risada. Não, vamos, tem que Felipe. Eu quero uma máquina me criticar. Vai, fala. Felipe, vamos. É isso. Obrigado, então, Zara. Obrigada. Bruno aí, Rafael, Josiel, Diego, Sara, tá aqui com a gente. A Dani, que já meteu marcha também. É, obrigado por estarem conosco aí. A gente tá de volta semana que vem, cara. Quarta-feira, 19h30. 19h30. Deixa eu ver aqui, só ver se vai. Existe a possibilidade de ter outras pessoas no lugar, né? Bom, acho que o primeiro aqui não fui eu, de quarta, o de quinta foi o Bruno. E o de sábado não lembro se fui eu. Quinta já tá certo, já vou até mandar mensagem pra ele. E o de quarta, foi você? Eu não sei. Então, olha aí, dá uma olhadinha. Vamos lá, Josiel. Somos o início, o fim e o meio. Fomos, voltamos na quarta-feira. Vamos.